Fala pessoal, muito boa noite a todos. Será que hoje vai? Vamos ver se a conexão vai permitir a gente conseguir fazer nossa live hoje, né? Então vamos começar os trabalhos, todos senhores. Vamos lá. Galera, mais uma vez. Hoje vai, Rizali. Sempre the first. Rizali é sempre o primeiro. Boa, Rony. Galera, a parada é a seguinte. Vamos tentar fazer hoje a live. Lembrando, no canal da Twitch, o link tá aqui embaixo agora, no canal do YouTube. Tem o link da Twitch aí. Vamos dar o follow lá na Twitch, tá, Chicão Fortes? E dar o like aqui no YouTube. Ah, devido a problemas técnicos com o meu modem, efetuei uma troca do modem hoje, pela manhã. Vamos ver se configurei aqui. Vamos ver se vai funcionar e vai segurar hoje, tá? Como os outros vídeos eu deletei, que deu aquilo tudo errado. É, eu tenho que ter cuidado para ligar para eu não desligar minha, não cair a minha net. Galera, mais uma vez vamos começar do zero, já que a live é outra, é nova. Viramos a página, tá? Tô com 40 frames, eu tô rodando ele no Vulkan, tá? Então assim, ele tá rodando com 40, 45 frames. O Vulkan tá funcionando nele. E tem a chuva no Vulkan nele, é uma chuva própria dele. Bem legal, não vai funcionar que não tem energia. Tá? Então assim, tá valendo a pena. Quando vamos ter live do Zibo? Mais pra frente um pouquinho, futuramente aí eu vou continuar as lives com o Zibo, fazer novas. Com as atualizações que o Zibo sofreu aí agora. Espero estabilizar que ela tá meio complicada, tá? Bom, mais uma vez. Tá, vamos falar do A350 hoje, um tutorial, vamos tentar fazer um tutorial completo do A350 hoje. E, cara, um avião relativamente novo da Airbus. Ele veio para competir diretamente com o 738, família 738. Tá, eles fazem uma categoria diferente de tudo que existe hoje voando no mundo. Eles são a categoria de aviões de material 100% compostos aí. 100% que eu diga entre aspas, né? Ele tem sua grande maioria por material composto. É extremamente leve. Tem motores extremamente eficazes para o tamanho, para o peso da aeronave, para o que ele pode fazer. Tem um bypass ratio muito alto esses motores dele. Então, assim, são aviões que estão em cruzeiro se você comprar pelo Flight Radar. São aviões que estão batendo aí com certeza fácil, eles estão passando dos 1.000 km por hora, tá? Vikil, valeu pelo follow. Então assim, né, são aviões que estão passando fácil dos 1.000 km por hora em cruzeiro. Ah, mas a gente não voa em quilômetro por hora, a gente voa em Mach. Frikizê, valeu pelo follow, tamo junto. Então assim, eles estão batendo. Lembrando do canal do Rizali que tá aqui também, tá? Só procurar o Lucas Rizali na Twitch, deixa eu ver o canal dele. Depois o Rizali bota aqui no link o canal dele. Ele sempre faz umas streams também na Twitch bacana, principalmente controle da Eval, DCS. E então assim, Lucas Rizali é parceiro, amigão nosso aí de longa data já. Parceiraço nosso aí, parceiro do canal, parceiro meu, é amigão meu. Tá, ele botou aí o Twitch e o Rizali. Rizali com dois Is. É a Twitch do Rizali. Depois vocês vão lá, dão um follow nele também, tá? E é isso aí. Bom, então assim, são aeronaves cara, de extrema performance. Eles têm voado aí acima do 1.000 km por hora. Ah, mas a aeronave a gente trabalha com Mach. Cara, se a gente trabalha com Mach, óbvio. Mas a gente convertendo, comparando com o 777, com outras aeronaves, 67. Eles estão, enquanto o 67 está voando a 850, o 777 voando a 900, ele está voando a 1050, 1070. Então é uma diferença muito grande no final de combustível e a economia dele é bem maior do que a do 777, né, deles. Tanto que a FedEx acabou de encomendar, tá, trabalha em parceria com a Airbus, desenvolvendo o A350F cargueiro. Vai ser baseado no 100, A350-100. É isso que a gente vai fazer hoje aqui, é o A350-900, 9. Ele é um pouquinho menor. Bom, falando nele,
Mais uma vez, as dimensões dele, num avião que tem 65 metros de asa, praticamente, são 64,75 metros de asa, a envergadura de ponta a ponta. Cara, é um avião gigantesco. Ele tem ao todo seus 67 metros de comprimento. Ele é muito grande. Operando em Brasília, a TAM já foi lá algumas vezes com os que ela possui. Eles param naquele antigo pátio perto do satélite Alfa, ali, do satélite 1, do antigo Terminal 1 ali. Eles param naquela remota ali, eles ficam ali parados, os aviões maiores. E é ali que ele para, que ele não tem espaço para parar em outro lugar. Tá, é um avião muito grande. Ele tem um peso, tá? Um peso máximo de decolagem dele está em 28 mil toneladas. 200, perdão. 268 toneladas. É muito peso. O zero fuel dele é 192. 192. Cara, é um avião, nossa. A MMO dele tá em Mach 89, MD dele tá em 96, ele tem velocidade. Cara, é um avião, é fantástico. Esse avião é equipado com motorzinho só com a bagatela, o Rolls-Royce Trent dele. A bagatela de 84 milímetros de empuxo. É empuxo a dar com pau. Então, assim, é fundamental. Fala, Rafael. Beleza, da época eu voava o Lady. Ih, faz tempo, hein? Abração. Então, essa aeronave, cara, tá fantástica. Lembrando que aqui a gente vai falar um pouquinho agora sobre algumas abreviações que nós vamos ter que lidar com esse avião. Tá? Ele trabalha muito com isso. A gente vai ter que ter o tempo todo agora a Airbus fez essa filosofia. Então, algumas coisas que a gente vai ver, posição de painel. Teoricamente, esse aqui, essa tela, essa primeira tela aqui da esquerda, ela é o chamado EFB, tá? Para quem não sabe o que é EFB, Electronic Flight Bag, aqui a gente tem todas as informações de cartas, tem tudo. E no real eles conectam com a empresa, eu consigo me comunicar com a empresa, fazer tudo por aqui, via data link, via tudo, né? Nessa tela. Essa tela pode variar, eu posso jogar ela aqui para o centro, deixar ela aqui, é uma tela que eu consigo no real também mexer ela para um lado para o outro, variar. Então essa aqui é o EFB Display, tá? O nosso, entre aspas, PFD, que está PFD barra ND, que é Navigation Display, os dois ficam juntos. Essa tela do meio seria uma, a gente vai chamar ela do, ela tem três divisões ao mesmo tempo. A gente tem o ED na parte superior dela, que eu vou mostrar para vocês depois quando o avião estiver ligado, que é o Engine Display. A gente tem o System Display, a gente tem o Warning Display, a gente tem os RMDs aqui, o Radio Manage Display aqui embaixo. Tá, nós temos accumulators, o surveillance está aqui, painel de surve, a gente vai falar muito sobre ele, o surveillance, o painel de luz está aqui, brake, o landing gear gravity extension no 737, a gente abre uma tampinha aqui no lado da cadeira do copiloto e puxa três manoplazinhas que tem aqui, né, e eles soltam o trem de pouso por gravidade. O 320 na família F, 300F, 320F, 18, 19, 20, 21, a gente vai por aqui rodando a manivela. E esse aqui você puxa aqui, ele cai por gravidade, tá? Estilizinho, oxigênio, essa parte, essa caixinha preta aqui a gente vai, não tá simulada, mas a gente vai falar sobre ela. Ela é chamada no real, tá, de Electronic Flight Bag Laptop. É um computador, um laptop já poderoso, um computador, eles chamam de laptop, pronto para fazer isso, tá? Para poder alimentar nossos sistemas. Nós vamos falar também do OIS, Oscar India Sierra, OIS. Onboard Information System, que é o que a gente vai chamar nosso, é o que vai ser o nosso EFB e nossas informações de voo ali, a gente chama de IOS, tá? Start de motor, start do engine display, a gente vai comandar o que que eu quero de página, o que que eu não quero, entendeu? No overhead panel, a Airbus não mudou muita coisa. Aqui você tem os punhos de fogo, a parte de fogo, a hidráulica tá aqui, tá vendo que é bem menor do que a dos outros aviões da família. É um display mais simples, a gente vai usar muito display eletrônico, né? O fio electrical, air pneumático vai estar aqui, aqui embaixo é elétrica, aqui vão estar a parte de ventilação, cargo, essas, da carga, essas coisas, evacuação, flight controls, inerciais, ADIRS, e aqui os utensílios de cabine que a gente vai ligar e desligar, tá? E aqui a parte de manutenção, é esse de cima. E uma coisa se repete, nós temos o MCP aqui.
A gente também pode comandar o NCP Standby, a gente comanda por essa tela aqui, tá? No 350, 380, você pode comandar todo o seu MCP por aqui, por essa tela, é bem legal, bem simples, fica divertido fazer. Essa aeronave possui esse teclado aqui, o copiloto ou o comandante também tem um, eles comandam essa UFB, né, para digitar alguma coisa, fazer alguma coisa, eles comandam por aqui, eu posso comandar por aqui também, para digitar o que eu quiser fazer por aqui. Speed brake, flap, o resto é tudo comum, é tudo normal, tá embutido. Hoje a gente tá com a pintura da nossa querida Tan, que opera 13 crianças dessa, tá 9 crianças dessa agora. Então, é uma aeronave muito boa, cara. Hoje, a minha opinião, tá, o Diego até perguntou qual o valor dele e se é possível o upgrade para comprar. Cara, é um avião excelente. Hoje, na minha opinião, o melhor avião do X-Plane, é um dos melhores aviões do X-Plane hoje, é esse aqui, tá? Extremamente leve, vocês viram que eu estou rodando ele com agora. Eu estou com 40 FPS, eu estou com o X-Enviro, tá chovendo em São Paulo, estou em Guarulhos. X-Enviro ele está rodando no Vulcan. Sim, o Vulcan dele tem chuva, então eu habilitei o Vulcan e ele está funcionando. É um avião que vale a pena, ele vale cada Obamazinha, cada Bidenzinho gasto aí, ele vale. O Upgrade, sim. Tá, inicialmente a Fly Factor tinha anunciado que iria parar, já estava completa, esse era o modelo full, mas eles continuam fazendo vários upgrades aí, versões betas saindo, e tá bem legal, tá? Vale a pena. Bom, falado isso, tá? A gente vai começar agora, nós já falamos do mais ou menos o que a gente vai conhecendo mais ou menos a cabine, o que a gente vai precisar saber, né? Agora a gente vai começar o nosso Electrical Power Up. Que é a primeira coisa, tá cold and dark, tá? Ele não tem fonte externa conectada, não tem nada. E vamos começar o nosso Electrical Power Up. Primeira coisa do Electrical Power Up, tá? Eu tenho que checar Start Levers, Idle, Off e Normal. Idle na manete. Os switches de motor, tá? End Selector tá em Normal e o End Start Switch está em Off. Flap, Up. Spoiler, up, brake, apply, accumulator com reserva, tá vendo? Tem aqui, no real tem um botãozinho aqui que você aperta, ele faz um discharge de uma emergência do accumulator e recarrega ele de novo. Esse aqui não está simulado. Então tá off, off, off. Vou subir aqui um pouquinho, landing gear tá down, beleza. E os wipers estão off. E os seletores de aeronave estão off também, do nosso inerciagem, tá? Beleza. Feito isso, a gente vai ligar. Esse avião tem quatro baterias, tá? Ele tem uma bateria principal, a bateria 2 e uma bateria de emergência 1, uma bateria de emergência 2. Vamos ligar para ligar da esquerda para a direita. 1. Não vou ligar todas ainda, vou só checar algumas outras coisas de novo, né? Integridade do sistema, ver se está ligando, ver se ligou, ver se não tem curto. Colocar em DC. Apenas a bateria 1 está fazendo discharge, beleza. Sistema está alimentado, vamos começar a ligar. Opa, mexi aqui sem querer. E vamos ligar as outras três. Uma, duas, três. Tá? Ligamos. Acendeu, ele está mantendo a bateria 2 de emergência off por enquanto. Que ela é stand-by do stand-by. Então se a bateria 1 é um discharge aqui, a gente ainda vai ter uma bateria de emergência e poder fazer o que a gente precisar. Ter comunicação, ter tudo, tá? A gente vai checar o inicializar. O OIS, tá? Ligaria agora aqui nesse momento, a gente ligaria o nosso pequeno laptop aqui, FB, ligaríamos toda essa parte de aviônicas, beleza, tá funcionando. Agora a gente vai conferir o status da aeronave antes de continuar. Opa, não, tem que ligar a externa. A gente vai pedir a fonte externa agora, nesse momento, ajudar o avião. Eu já falei sobre isso, a gente pode aqui em ground, aqui e aqui, tá? Eu vou vir aqui e vou conectar as minhas fontes externas. Pronto. Vou conferir aqui, as baterias estão carregando. Verde, a energia está voltando da externa. Entrando na bateria 1 e na bateria 2. Show. Estão carregando, abaixo de 60 amperes. Cancela o Master Call. Show, show. Está abaixo de 60 amperes. Tá. Vou conferir o status da aeronave aqui agora. Vou usar no real, a gente viria aqui na parte data, status, e veria o que a gente está tendo aqui. O engine desse meu avião agora está com o Rolls-Royce Trent XWB, tá, XWB,
O Airac, o ciclo é o 2102, tá valendo. Nada demais, não tem log de manutenção, não tem nada, beleza, a aeronave tá ok. No real eu não tenho esse avião, não tem o terceiro FMS, no real aqui é um outro RMP, tá? É o que nós temos no real. Mais um RMP. Então, opa. Elcio, valeu pelo follow no Twitch, galera. Deem lá o follow de vocês no Twitch, não esqueçam. E dá aquela curtida também lá na página do no YouTube, beleza? Aprimorando o nosso canal. Vou ligar os três. Na hora de ligar aqui os três, ficar atento. Porque pela ordem correta que nós temos na cabeça é o quê? Um, dois e três. Só que no Airbus fez um pouco diferente. É um, dois e três. Então na hora do acionamento, ligo um, ligo o dois e depois ligo o três, que é o do meio, tá? Foi verificado, o nosso já está inserido. Agora eu vou inserir de forma rápida aqui. Rapidinho, vou botar aqui Flight Plan. Eu posso clicar, ó, Initial, tá? Perdão, é Init. Eu poderia clicar aqui, deixa eu botar em outra página qualquer. Vou botar até aqui Natcom. Poderia vir aqui e apertar Init, que ele automaticamente joga minha página para o Init, tá? Isso é bem legal. Só apertar aqui, ah, quero ir no Init, tá aqui. Vou botar o. Ah, uma coisa interessante que eu coloquei, e eu recomendo que coloquem também, é o AFB, tá? Eu botei ele aqui. Opa, deixa eu dar aqui um restore. Eu botei ele aqui, e aqui eu joguei toda a minha navegação, naquele AVTAB. Então aqui tá o meu AFB, né? Mandrake. Vai ser o TAN 3425. Eu venho aqui, só clico em cima, digito TAN 3425, aperto Enter no meu teclado. O Tio. Sierra Bravo, Golf Romeo, Enter para Brasília. Sierra Bravo, Bravo Romeo, Enter. Rod, beleza? Bem-vindo aí a Twitch, valeu pelo follow. E aqui eu venho e boto Sierra Bravo, Charlie Fox, que é o nosso alternado, tá? No rotas longas, a gente descobriu um problema voando, fazendo, aprendendo sobre esse avião, poder passar para vocês. Descobrimos um problema, até reportei isso, foi reportado. Que o bug das rotas, eu não consigo inserir como no Airbus normal. Essa rota eu vou inserir manualmente, que ela é curta. Mas em long haul, rotas longas, você não vai conseguir inserir aerovia fixo, aerovia fixo. Ele só tem uma página, eu não consigo passar para a segunda página. Aí eu teria que vir aqui, RTS Selector, e aqui eu selecionaria um dos voos salvos que eu tenho no meu Xplane Database. Eu vou lá pelo SimBrief, gero, salvo ele aqui e eu pegaria esse voo. O voo, por exemplo, está aqui embaixo. Poderia pegar o voo aqui. Vira aqui, vai. Nossa, como eu tenho voo, tá aqui, é um desses aqui. Guarulhos, tá aqui, é esse aqui, não é esse, é de baixo. Guarulhos, Brasília. Como eu não vou fazer, vou fazer esse aqui manualmente, tá? Vou deixar por enquanto em branco, não insiro mais nada aqui. Eu conectaria nesse momento o avião real no sistema da empresa, pelo meu EFB. Ia lá, ia conectar, ia botar o número do voo, o código do piloto, o código do comandante, da tripulação inteira que está no voo, né, para poder fazer isso. Lembrando que eu adaptei os manuais da aeronave para a gente poder usar no simulador, já que aqui a gente está quase que 99,9% do tempo nós estamos sozinhos, não tem ninguém no cockpit para dividir com a gente, tá? Então assim, já foi, vamos checar de novo o status da aeronave agora, checamos o status aqui, agora vamos checar, checaríamos o status da nossa aeronave aqui, apertando o recall por 3 segundos, o botão de recall, tá? Recall last. Foi lá, apareceria o que nós temos de recall last. Por 3 segundos aparecia tudo que tem manutenção na aeronave, algumas coisas. Vimos o livro, não tem nada demais, nenhuma discrepância. Apertaríamos o dispatch. Aqui apareceriam os dados do nosso, que nós inserimos no nosso EFB. Estariam aparecendo aqui para a gente. Também não está funcional, não está aplicado, tá vendo? Então, tira-se o dispatch. Vamos fazer o fire test nesse momento. Esse é o mais importante, tá? Lembrando que eu tenho os scrubs. O que é o scrub? São as garrafas. Eu tenho duas garrafas, eu tenho os scrubs das garrafas. Eles que controlam as garrafas de Alon, que é o agente, né, extintor de fogo das aeronaves. Hoje é usado Alon, gás Alon. Então eu venho aqui e clico. Eu tenho três luzes de fire indicando aqui em cima do push button, beleza? Eu tenho um scrub. Dois scrubs do motor 1. Tá. Eu tenho o scrub do APU,
que é o gatilho, a espoleta que vai disparar isso, é o skirp. Eu tenho do motor 1, do motor 2, 1 e 2. Eu vou vir aqui, eu tenho Master Caution, Master Warning, tá? E aqui no meu Warning Panel, é esse painel aqui. No meu Warning Panel eu tenho Fire in Flight do motor 2, Engine 1, Engine 2, e eu tenho Landing Asp. Seria também, ele teria aqui no nosso... Ah, não vou acionar de novo. Estaria acionando também no UL. E as luzes, essas duas luzes, vou acionar de novo. As luzes do switch do motor vão se acender indicando qual motor está em fogo. Tá? Elas se acendem também. Então, o sistema está funcional, está representado aqui, está no ICANN. Warning panel nada mais é, warning display nada mais é do que o nosso ICANN, beleza? Foi feito o teste de fogo, tá? Agora a gente vai colocar o APU em funcionamento. Avisar para a manutenção: Manu, pode ligar o APU? Pode, comandante, liga o APU. Beleza, vou ligar o APU e vou continuar fazendo meu scan flow. Vou checar no System Display, é essa página aqui. Warning Display é onde estão esses warnings aqui. Nós temos a página System Display SD, que é essa página do System Display, que eu comando por aqui por baixo. Tá? E aqui o Engine Display. Então tá aqui no meu SD. Tá lá, já acionou, tá na página de APU, ele foi automático, do APU1. Enquanto a APU entra, vou fazer o scan flow, tá? O scan flow na família Airbus, ele é sempre feito de baixo para cima, da esquerda para direita, tá? Então assim, a gente vai começar daqui. Evac, evacuation, aqui é onde eu comando evacuação, faço alguma coisa. Esse warn off é quando está tocando a buzina que eu aciono aqui o comando, ou o comissário lá atrás comanda. A buzina fica na cabine, eu posso cancelar essa buzina na cabine e poder fazer leitura de checklist. Então eu venho aqui e cancelo. Captain Purse, que significa? Captain ou comissário? Captain e comissário ou só o capitão? Aqui a gente bota em Purse também, para eles comandarem lá de trás. Oxygen Supply on. É lights off, é filosofia Airbus. Off, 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 que já está alinhando, beleza. Esse cabin, né, são os utilitários de cabine, vou ligar eles agora. Então aqui nós temos o wireless, nós temos o passenger data. Vou ligar o cabin satcom, a câmera, landing camera, que são as câmeras de táxi que não estão aplicadas aqui apresentadas. Vou ligar toda a parte de cabine, tá? Desci de novo, vou ligar nossa nave lights. É da empresa, não, eu não vou ligar agora. Seatbelts vai ficar off, smoking liga. Emergency light arm. O pressure vou tirar de manual, botar em alto. Tá? Parte de pneumático, APU bleed on. Já tá ligado, né? Temos APU estabilizado já lá. Beleza, já até saiu da página, tá on. Vou ligar engine bleed, hot air, pack. Hot air 2, engine bleed 2, pack 2. Vou botar o trim em alto, vou botar o airflow em normal. Se eu tiver a casa muito cheia, a Airbus recomenda que coloque em high. Nós vamos usar em normal. Temperatura do cockpit, vou botar aqui e aqui do cockpit também, tá? External power está on. Geradores eu vou tirar de off. Lembra a filosofia da Airbus, a bus tie que é importante. Eu vou ligar agora. APU generator está on. A partir de agora nós não precisamos mais dos nossos das fontes externas. Eu posso pedir para desconectar. Vou já pedir, fazer esse pedido. Gerador driving 2 está lá, 1 e 2 está lá. Aqui vou ligar a Galley, passa as signs, a Galley principalmente, fazer o nosso cafezinho. Agora é o mais importante nesse, né, preparo. Em média, tá? Eu vou ligar as hydraulic, as fuel pumps estão ligadas já. Vou ligar só as hidráulicas agora. Beleza. Aqui já foi testado, não vou mexer. Aqui em cima no painel de manutenção, vou só tirar esse ground data link. Tá lá, vou ligar ele na verdade. Aqui embaixo, nesse painel de ventilação agora, que é importante a gente não ter problema, a parte de cargo. Tá, já vou ligar e já vou sentar, vou ligar o heater também se precisar, vou ligar, ajeitar a temperatura. Tem vários vídeos aí no YouTube, a galera que tá levando vacina aí ao redor do mundo, né? As empresas têm aproveitado aviões comerciais, então em vários vídeos você pode ver o pessoal levando vacina no porão de carga, chega aqui na impressora e recebe um pedido de deixar o porão o mais frio possível. E é aqui que a gente controla a temperatura dos dois porões de carga, tá? Nosso NS, vou ligar. Ground hidráulico está ligado e as ventilações, que são as mais importantes para nossa cabine não pegar fogo agora, são essas aqui, estão ligadas também. Tá.
Enquanto isso, agora desceria para fazer a externa, ou um dos dois tripulantes iria descer para fazer a externa, né? É grande esse avião. Enquanto isso, a gente vai dar uma parada agora, vamos dar uma passada pelo chat, ver os comentários, ver a galera. O Diego perguntou, o Diego falou que qual o valor dele? Cara, tá lá no explain.org. Beleza? Os bugs, o Diego tá perguntando, aquele bug das rotas não caberem nas páginas. A Fly Factor sabe desse bug? Já chegou a abrir algum ticket de suporte? Sim, eles estão cientes, tá, desse bug. E eles estão corrigindo esse bug. Eles estão trabalhando em cima disso, tá, já. Então, mais pra frente deve ter alguma. Vão fazer alguma coisa em relação a isso. Eu abri também um outro ticket ontem, anteontem. Ontem eu abri um outro ticket em relação ao item balance que a gente já vai ver essa aeronave também. O item balance, como é que é feito. Esse a gente vai ter que ter bastante cuidado aqui, porque pra gente se perder nesse item balance aí vai ser em dois palitos, tá? Os dois, o Cadu tá perguntando se é pressurizado os porões da frente. Nesse avião, os dois são pressurizados, tanto da frente quanto de trás. Tá, os dois porões nos dois aqui são pressurizados, dianteiro e traseiro. E eu consigo regular a temperatura deles, trabalhar em cima da temperatura deles. Bom, nesse momento aqui agora, enquanto um tá fazendo a externa, outro tá terminando de preparar a aeronave, eu pegaria o ATIS, tá? Vamos falar um pouco aqui desse do RMP, RMD Delta, tá? Perdão. Né? Vamos falar um pouquinho dele e os modos que ele tem para a gente poder continuar indo avante. VHF, tá? Eu venho aqui, aperto VHF, eu tenho VHF1, que é o rádio 1, VHF2, o rádio 2, e VHF3, que é o rádio 3. HF, que é o High Frequency, usado para fazer transatlânticos. A gente usa bastante. Tel, não tá a Vapor, mas aqui a gente poderia fazer a parte de data link, telefone especial ligar para a empresa, ou fazer coordenação via telefone. Na Gol já tinha esse sistema embutido de telefone no Akers da Gol, em algumas aeronaves. Squawk, esse Squawk a gente vai falar um pouquinho sobre ele, que ele é um pouco diferente de operação. Você está vendo que ele está marcando Slave aqui. Eu tenho a opção Slave. O que significa? Escravo. Ele está escravizado. Eu não consigo controlar o meu código por aqui, entendeu? Ele teria que fazer por lá pela frente. Ele tá como escravizado do lado da frente, por acaso mexeu, não era para ter mexido, né? Para poder mexer, eu viria na página de serve aqui, tá vendo? É aqui, por aqui eu controlo. Se eu quiser ter o controle por esse painel, eu tenho que tirar ele de slave. Ele passa a ser o master e esse passa a ser o slave. Então eu controlo todo o meu painel de Squawk, controlaria por aqui. Normalmente nesse avião o pessoal deixa ele como slave, ele fica funcionando como um standby, caso eu perca minhas telas, tá? Aqui eu volto para init, deixa lá. Aqui o menu não está aplicável e a parte nave de LS, aqui eu vou ver a frequência de LS, o curso, né? Eu vou checar por aqui, mas também é tudo feito por aqui. Position nav aids, ele está aqui a parte de LS que a gente vai identificar, tá? Pode ser feita por baixo ou por cima. VOR, eu posso escolher o que eu vou botar de VOR aqui. Lembrando, também posso, a mesma coisa que eu faço na tela aqui, eu faço aqui, porque o RMD é um backup do que eu tenho aqui, tá? Mas eu posso contornar e digitar tudo por aqui. E ADF também, tá? Vou deixar em VHF. Por aqui eu consigo controlar toda a minha parte. Volumes, o que eu vou fazer nesse momento? Para voar naval, eu fiz até uma live com meu grande amigo Machado, Flight Sim lá, ele falando, explicando sobre isso. Rádio 1 está ativo. Tá vendo que está mutado aqui? Tem um X no volume? Não tem mais. Vou aumentar o volume. Aumentei o volume. Agora eu ouço pelo rádio 1 essa bolinha e eu transmito pelo rádio 1. Na comercial a gente sempre mantém a escuta do rádio 2. Está lá, ó, apareceu aqui o alto-falante. E vou aumentar o volume. Então, se eu quero ouvir um ATIS, eu não vou sair da frequência do centro. Quem voa na VATSIM tem ATIS online o tempo todo, né? Tem a frequência de ATIS, é funcional. Então eu não vou voar o tempo todo ouvindo o meu ATIS, ou ouvindo, saindo da frequência do controle para ir no meu ATIS. Eu faço isso pelo meu rádio 2. Eu venho aqui, digito a frequência do meu ATIS. Vamos botar só aqui a. Pronto. Tá aqui. Aí eu venho e jogo para cá. Nesse momento eu estaria ouvindo, só ouvindo, eu não transmito por ela. Se eu quiser transmitir na frequência 2,
Eu venho aqui e aperto, tá vendo que ele passa para verde aqui, ele passa para ativo. Nesse momento no meu rádio eu estou usando o rádio 2 para falar, tá? A gente mantém sempre isso. Normalmente a gente voa na frequência de emergência no rádio 2. Eu não preciso digitar o ponto, eu posso digitar direto que ele já vai dar. Inteiro com zero no final, tá lá. No solo a gente faz toda a operação, ouvir ATIS, ouvindo alguma coisa é com rádio 2. Depois a gente decolou, fala com a companhia no rádio 2. Aí depois que a gente decola, tá estabilizado, falei com a companhia, eu passo o rádio 2 normalmente para a frequência 121.5, que é a emergência, tá? Então esse é o funcionamento desse RMD. Nesse momento que a aeronave está ok, eu vou checar o trem tá lá embaixo, vou checar mais uma vez idle, os dois estão off, flaps up, retract, parking brake on, accumulator set, vou setar as luzes de painel do meu gosto, do meu acordo, vou setar ali. À noite esse painel tá muito bonito, tem reflexo no para-brisa, tá coisa linda de ver. Aqui esse open significa que o cockpit está aberto, a porta do cockpit está aberta. Quando a gente abre, ela realmente faz um barulhinho, é engraçado. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Não sei se vocês estão ouvindo. Fica um barulhinho de fundo, tá? Informando que a porta está aberta. Então a minha navegação está aqui. Já vimos essa parte, já tá, avião já tá carregado, a rota está semi-inserida. Agora nós vamos passar para nossa segunda parte, tá? Que vamos fazer agora vamos checar os fluidos da aeronave. Ainda a nossa preparação. Primeira coisa de fluidos que a gente vai checar, hidráulico. Vamos botar na nossa página aqui, hydraulic. Deixa eu ver se eu consigo botar essa imagem aqui, acho que fica melhor para ver, né? Eu subo um pouquinho aqui. Pronto. No painel de SD, controle do SD, a gente vai botar aqui hidráulico. Nosso painel de SD automaticamente passou para o hidráulico, tá? Painel de hidráulica, tá aqui indicando para gente. Então aqui hidráulica yellow. Eu vou manter por enquanto a externa carregando ainda o avião, tá? Eu sei que eu tô com a APU ligado, mas vou manter a externa daqui a pouco eu desconecto. Hidráulica tá com 5.161 PSI. O yellow green tá com 5.122 PSI. É pressão demais. E eu tenho com os fluidos estão no ok, não tá amarelo. Show. Checado o fluido hidráulico, vou apertar o engine. Vamos para a página de engine. ENG. Tá lá. Oil quantity 18.3, 18.4, 18.3. Show. Tá no green, não tá no amarelo nem no vermelho, tá aceitável. Partiu pro próximo. Oil quantity checado. Caso, tá, isso no real aqui não tá aplicado. Caso em alguns momentos não pode isso aqui não mostrar, ficar um X. Como está no ED aqui, no Engine Display, ficar um X aqui. Para isso, se isso acontecer no real, o piloto vem aqui em cima, nesses dois switches aqui, no FADEC and Powered Ground, ele abre, abre e ele abre e ele coloca os dois, colocaria os dois em ON e aqui ficaria verde de novo, tá? Mas isso aqui não é simulado, não é aplicado aqui, não está sendo aplicado, então. Comentei apenas que é uma das coisas da aeronave que futuramente deve estar implantado também. Tá? Então, voltando, paramos aonde? Ah, sim, no engine. Opa! X2Cid, valeu pelo follow, tamo junto! Galera, não esqueça de dar o follow lá na Twitch, Chicão Fortes, o link tá aqui embaixo no canal do YouTube. E dá o like no vídeo do YouTube. No canal do YouTube, não esqueça de dar o like ou dislike. Da forma que você quiser, o mundo é democrático, estamos aí para isso, senhores. Tá? Bom, vimos lá a parte do motor, já apareceu, tá? Eu vou ali em overhead, já foi feito. E vou checar mais uma vez o flap position, três vezes, é uma redundância. Flap up, spoilers retracted, landing gear gravity extension close and guard e o parking brake apply. Show? Beleza. Teoricamente, acabamos agora com a nossa parte. Sim, faríamos agora o teste de oxigênio, né? Aqui que não está aplicado, não está simulado, mas faríamos a parte de tela de oxigênio. Checaríamos os datas. Aqui está o air data, está display, está em backup, está em principal, mantém alto. ATT heading alto para cima e FMS alto para cima. Então, essa, quando a gente falar em air data, é esses três switches, tá? Nós vamos clicar e manter ele sempre em alto. Opa, volta. Então, vou só reconferir o que a gente fez. O scan flow começou para cá.
O Cabin eu vou botar para Captain and Purses, em comissários, lá no fundo para poder fazer. Vou ligar os switches em on, air supply. Aqui teria também fazer o teste de RCDR que não está aplicado, mas ele está aqui ligado. Vou ligando tudo sempre em on, vou conferir os três e vou fazendo, tá? Faria um battery test nesse momento também aqui agora. Desligaria as baterias. Para desligar é da direita para a esquerda. Checaria a voltagem delas aqui, 0, 0, 0 e 0. Beleza? Liga de novo. O sistema está segurando, mesmo sem bateria, tá? No center a gente já fez, os airdatas foram feitos, o pedestal também já checou, os RMP foram checados, tá? Os end start levels estão em estão em normal, estão switch está normal, tá off. FMS navigation, agora a gente vai começar a brincar com a nossa navegação, tá? O navigation ele está nessa parte aqui, a gente vai monitorar, já vou mandar alinhar o nosso, já mandar alinhar o nosso IRS está aqui. Para dar o align, lembra que a gente vai ali no FMC, no FMS, bota align aqui, a gente bota aqui nessa página IRS, clica aqui em align, tá lá. 0 minutos e já até alinhou. Tá. E o GPS está aqui na crosta da posição, beleza. Esse SEC é o secundário flight plan, que não está aplicado aqui, o dele também não. Bom, vamos aqui para initial ainda agora de novo. Agora nós vamos brincar de fazer o load na nossa aeronave. Ah, faltou só aqui no sistema de surveillance ligar esses quatro switches, tá? Que eu esqueci de mencionar com vocês. Ligar o Towers e o Transponder, vem aqui, a gente liga toda essa parte. Transponder System 1 e 2, System 1 e 2, fica ligado aqui esses quatro switches. Que também podemos ligar na página de surveillance aqui, tá? A gente vai ter que ligar eles aqui já já. Tá mais pra frente um pouco esse checklist, tá? Então agora a gente vai começar a inserir a nossa navegação. Vamos pegar aqui. Já a primeira coisa que a gente vai fazer é inserir nosso weight and balance, que agora a gente vai trabalhar em cima dele. Deixa eu só abrir as portas da nossa aeronave, já está aberta. Deixa eu abrir esse resto aqui. Uma coisa que a Fly Factor peca é que para a gente poder colocar, né, no Fly Factor a gente poder colocar, inserir os pesos, a gente tem que botar os veículos da Fly Factor. Eles são bem feinhos, eu gosto muito do ground handling, tá? Então, mas fica a critério. Deixa eu desconectar logo a fonte externa, já chamei a manutenção, pode desconectar, já estou no APU lá rodando. Então feito isso, tá? Se a gente for lá fora, vai ver que as portas estão abertas, com esses veículos meio esdrúxulos aí, meio feios, né? Eu prefiro do ground handling, mas para usar aqui, a gente manter aqui, tá? Ground equipment foi feito, as portas estão abertas, vamos em airplane. Nós temos, acho, ligar aqui, porque senão começar outra coisa que eu esqueci. O comissário, a gente vai lá já falar sobre ele, tá? Aqui eu tenho que iluminar a cabine, que senão ele fica me chamando. Para ouvir o comissário, eu vou ligar esse switch, aumento o volume. Eu vou ligar o intercom, o cab e o PA. Agora o comissário fala comigo. Ele tem falado um monte já aqui. Não, ainda não. I have nothing to say, sir. É. Is there anything Vamos falar um Eggster, que eles botaram aqui, que é uma piada. A gente consegue fazer o comissário ser ejetado da aeronave e ele fica calado. Depois é só apertar 15 vezes o botão forward aqui, eu vou já mostrar pra vocês, é divertido. Antes da gente continuar, dá uma passada pelo chat. Fala, capa! Vai, hoje tem a. Hoje vai, Deus quiser. Valnei, quantidade de carga no porão 1 e 2, como é feito essa divisão? É isso que a gente vai mostrar agora, Valnei. A gente vai chegar nessa, chegamos nessa parte agora, tá? Então já já a gente vai dar boarding ali no cidadão ali, que ele para de falar com a gente, comissário, se você não quiser falar mais com ele. Tá aqui, você está vendo que aqui está off. Caso esse implemento esteja aqui aceso, é só você dar unload packs e vem aqui. Um dos tickets que eu abri ontem foi exatamente falando sobre isso. Falando sobre nós termos um. Como tem no 767. No 757 nós temos um optimizer load, aqui não tem. Então a gente tem que distribuir o peso balanceamento de forma a tentar ficar no meio. Se você fizer errado, vai aparecer uma mensagem no teu warning panel avisando que, ou aqui mesmo no load, na load,
que você está com carregamento errado, tá? Eu vou abrir aqui o AVTAB, deixar ele em pop-out, para botar um do lado do outro aqui, para a gente poder fazer agora da melhor forma possível o nosso load do avião, tá? Então, primeira coisa, vamos em fio, na primeira página da nossa navegação. Você está vendo que aqui a nossa navegação gerada pelo Sim Briefing, ele me dá um zoom aqui, beleza. Nós temos o Trip View, tá? Pronto, agora vocês conseguem ver melhor ainda. A gente tem o Trip View aqui, né? Até Brasília nós vamos gastar 7.406, um flight time de 1 hora e 18 minutos, que é o meu destination, Trip View 7406. Então eu vou vir aqui, vou clicar e no meu próprio teclado eu vou digitar 7406, Enter. Nesse momento eu passei a ter a bordo da minha aeronave 7406. Show. A minha contingência é de 1.413, que são os 15 minutos. Contingência, tá aqui. Opa, eu tenho ela aqui também? Tenho. 1413. Enter. Meu alternado é com fins 5.226. Eu tenho alternado aqui? Opa, tenho. Que legal. Então eu vou digitar 5.226. Enter. Nossa, fui para 14 mil quilos de combustível. Show. Só que a minha navegação, eu tenho combustível extra num trem, tenho o mínimo fuel, takeoff vai ser 16.352, que é o meu takeoff fuel. Meu tax vai ser aqui mais ou menos esse, 4.500 quilos de combustível, show. Meu block fuel é esse aqui, 16.851. Pô, beleza. Então aqui eu vou colocar, faltam algumas informações. APU time, 45 minutos, tá? Taxi time em minutos. Vamos botar aí. O aeroporto tá vazio, eu vou estar offline. Se tiver cheio, você bota 30, 40. Eu já cheguei a ficar ali no galeão para decolar uma vez a 33. À noite eu fiquei quase 50 minutos para decolar na fila. Vários aviões voltando para abastecer. Então faz parte. Aqui eu vou botar agora, eu vou botar 30 minutos. Tá? Vai dar mais ou menos isso aqui. Foi para 15.700. Poxa, mas está abaixo do que eu quero. To remain seria um fio extra que eu vou colocar na minha aeronave. E aqui eu vou trabalhar agora para chegar no número da minha navegação. Ah, tem mais ali. Vamos tentar botar 1.500. Opa, passei. 1.200. 16.8, 1.100. Pronto. Eu faço o cálculo ali. Pronto, tá lá. Bateu. Cara, quase que bate com a minha navegação. Pô, lindo. 16.851, 16, um total de 16.881. Botaram um extrazinho ali. Para esse fio, esse combustível ir para a minha aeronave, eu só basta apertar Implement. Acabou. Tá vendo? Fuel loaded. Tranquilo. Agora vamos para carga, passageiro e carga. O Simbrief tem um defeito de não colocar carga pra gente, tá? Tá aqui. A gente vai ter que distribuir. Eu baixei, tá? Você vai lá no Google, digita Fly Factor Simbrief 350 FF, A350 FF, Simbriefing. Já vai te dar a aeronave específica do Simbriefing, é bem legal. Tá, ele me dá aqui 261 pax, que é a capacidade de passageiro. Se eu botar aqui em heavy, tá lá. Nossa senhora, me deu o que eu posso levar aqui. Claro, para essa navegação, o Simbrief falou que eu ia decolar com estimado de 172,4. Ixi, passou muito. Beleza, então agora eu vou trabalhar em cima disso. Middle, opa, deu 170, legal. Agora lembra que eu falei da distribuição de passageiros, distribuição de carga, essas coisas, é aqui que a gente vai trabalhar. Eu vou abrir mão de trabalhar com o Pax e vou me preocupar com esse número de zero fuel weight, tá? Poderia tirar aqui e trabalhar, eu quero manter meus passageiros. Aí eu vou tirar a carga para poder chegar no número que eu quero. Ah, vou colocar a carga, ele me deu como 1.1 de carga, entendeu? Mas o payload de 32.4, a bagagem, tudo, passageiro deu todo esse peso. Então aqui eu trabalharia da melhor forma possível. Para facilitar a nossa vida. Valeu, Snug! Grande abraço! Melhor tutorial da vida do YouTube. Tamo junto, a ideia é proporcionar a vocês um detalhamento melhor um pouco da coisa. Então aqui a nossa. A minha. Eu vou esquecer um pouco esses números aqui de cima, porque no final das contas o número que eu preciso saber é esse aqui. É o meu zero fuel weight. A distribuição de passageiros, se eu quiser trabalhar com ela, eu trabalho. Eu vou ter um trabalho muito grande, que a carga aqui vai entrar como load compartment. E cara, isso aqui é difícil você trabalhar. Foi isso, uma das propostas, um ticket que eu abri foi isso, fazer um load manage melhor, ter aquele botãozinho de optimize, ele vai trabalhar pra gente. Então eu venho aqui, insiro o que eu quero e deixo ele fazer o resto do cálculo. Como a gente não tem, se eu quero chegar agora no zero, se eu botar todo mundo atrás da minha aeronave agora, tá, vamos botar aqui, tava com 100, vamos botar 120.
102.4, opa, bateu, vamos 119. Eu botei passageiro atrás, passageiro representa peso. Foram 19 packs pro fundo da aeronave, entendeu? Então eu tenho que ver se vai ficar de acordo, se não vai dar nenhum erro. Bateu com a minha navegação. Pra mim, aqui desse jeito, meu peso de decolagem ficou com estimado. Então a minha navegação, o cálculo que o SimBriefing fez, ele vai ficar bem aproximado. Por quê? O zero fuel da minha aeronave está batendo. Show? É só eu vir aqui e dar implement. Implementar. O tempo para poder completar o load ficou em 2,35 segundos. Deixa eu checar se não deu aqui nenhum load, nenhum nada. Não, não deu. Nenhum erro. Show, tá lindo então. Esse passamos, aceitou o load. Beleza? Se eu quisesse botar, se eu botar mais passageiro na frente, cara, vai me complicar. Eu vou ter que botar mais carga ou passageiro atrás, vou ter que distribuir. Então lembre-se disso, trabalhem bem esse peso na aeronave, tá? Feito isso agora, vou trabalhar a minha navegação. Vamos tirar um pouco o zoom aqui, vamos voltar, vamos para a página agora de navegação. Tá aqui. Essa é a página que eu quero, tá? Essa aqui, na verdade. Não, também não. Cadê a página onde está a minha rota? Tá aqui. Beleza? É essa página que eu quero importante para mim. Eu quero isso aqui agora, tá? Eu tô offline para fazer o voo, para vocês eu vou fazer offline, que fazer online e fazer tutorial é bem complicado, né? Então eu vou vir aqui. Qual é o meu cruise que ele me deu? Vamos procurar aqui. Oi. 410, tá? O flight level 410. Não, aqui é o alternado. Aqui é o 400. Deixa eu ver a primeira página. Custo desse ficou em 25, é bem baixo para vocês verem. Eu decolo, o long haul que eu fiz foi de... Eu tava com 250. Isso, long haul foi com 250. Tá. Aqui na navegação tá me dando 400, não, flight level 400. Tá lá, cost index 25. Cara, mandou a gente coloca, mas eu vou ser abusado, eu vou colocar um 150 aqui. Beleza. Agora eu vou em departure. Onde é que eu faço isso agora para saber a minha saída? 1, 2, tá aqui. 3. Tá aqui, a gente vai decolar da UKBEV. Eu não sei se a saída tá de acordo. Deixa eu só ver as cartas. Mas a gente vê aqui. Bom, departure, eu vou clicar aqui. Tá vendo que segue a lógica? IRS. Fiz o alinhamento. Beleza. Volto para initial. Departure. Vou fazer meu departure aqui agora. Runway 27 da direita. Seed. UKBEV. Teve um bravo. Algo de errado não está certo na aeronave, na navegação cita que tenho aqui. Deixa eu só comparar com o Navigraph. Deixa eu abrir o Navigraph. Vou abrir aqui para vocês o Navigraph. Deixa eu fechar aqui e abrir aqui o Navigraph. Departure, deixa eu botar logo aqui na ordem. Ai, burro. Airport, vamos botar aqui Airport Info. Primeira carta que a gente precisa saber. Quem tem Navigraph, você integra aqui no NaviTab, fica bem legal. Vou vir aqui em Departure, né? Eu acho que é a Congonhas. Eu acho que é Congonhas 2. Não, não é a Congonhas 2. Ele não me deu a carta, fiquei curioso agora. Que bebe um bravo. Fez a curva, por que ele não tá me dando aqui no meu FMS? Bom, problemas que eu não sei realmente como resolver. Vamos tentar achar uma saída digna para isso. É uma outra saída aqui, se alguém souber aí, dá uma outra saída aí. Medeiros, a saída. E Gertu não. Por algum motivo não deu e tá atualizado. Bom, como sempre, problemas acontecem. Vai achar manualmente. Aqui me deu a saída correta,
Mas ali não, com essas opções que está me dando aqui. Congonhas, Congonhas. Legal. Vamos botar essa aqui, depois a gente se ajeita, eu faço na mão. Transição UKBEV. Flight plan. Tá lá. Vou inserir como normalmente a gente insere, tá? Inserir. Vou vir aqui em UKBEV. Agora vou clicar com o botão esquerdo do mouse em cima de UKBEV aqui nessa tela. Tá lá, ele vai me dar essas opções. From present position para voar direto para o ponto. Inserir próximo waypoint, deletar, departure não é o caso, arrival não é o caso, offset, holding, a aeronave está fazendo holding, airways, opa, achei, é aqui, airways, via, cá deixa eu abrir aqui de novo minha navegação, enquanto insiro aqui eu já estou perguntando aos universitários uma solução para o nosso problema, tá, na página 2, tá aqui. Essa é a nossa rota, tá? Então já foi inserido, eu vou entrar. Depois de UKBEV, eu vou pegar o Zulu 26. Eu vou digitar como no Airbus normal, tá? Ah, não vai aceitar por causa disso aqui, será? Que legal, resolveu bugar tudo hoje. Logo hoje, de novo. Agora foi. Eu, hein? Upper Zulu 26, Enter. Viu que ele me abriu uma outra aba. Two. Eu voltei aqui em UKBEV. Eu vou entrar na aerovia Upper Zulu 26 e a minha saída da aerovia vai ser nesse Two. Vou abrir aqui na navegação, tá aqui. Então vou voar até VUCAP. Venho aqui e boto VUCAP. VUCAP, tá certo. Enter. Já foi. Aqui, se tivesse outra aerovia, eu faria. Aqui que entra o problema que eu falei. Tá? Vai entrar todo esse problema. Então, o Capa já me ajudou. Valeu, Capa. Eu botei aqui o UKBEV 1 Alpha já. Valeu! Botei aqui. Não teríamos a página 2 da quantidade de botar dessa forma. Inserir aerovia. Então, em voos longos. Esqueçam fazer isso que não vai funcionar, tá? Feito isso, eu dou um return e vou conferir. UKBEV. Não entrou minha rota, por quê? Porque eu não fechei, tá vendo? Upper Zulu 26. Enter. VUCAP. Enter. Agora sim. Type on flight plan. Foi. Vai ficar amarelinho. Eu dou insert e vou dar uma conferida aqui se ficou ok. Tá ok. Vou tirar descontinuidade. Para tirar descontinuidade é simples. Vem aqui, deleta e deleto essa descontinuidade. Dou insert de novo. Tá lá. Não tem mais descontinuidade no nosso plano de voo. Tá? Em voo a gente fala sobre outras coisas que a gente vai fazer aqui com esse FMS. FMS, tá? Volto para init. Nave AIDS, vou conferir, 1620, vou conferir agora toda a parte de nave AIDS aqui, né? Tá lá alinhado de novo, início de novo e vem uma parte importante, Fuel and Payload, entrando naquela parte de performance, nós preencheríamos essa parte no Airbus normal, na página 2 do início, a gente vem aqui. Agora para essa página, eu vou voltar em Airplane e vou vir aqui em Path Calculator. Após eu ter lançado aqui já a minha navegação, a minha saída, eu venho nesse Path Calculator e coloco qual é o slope da pista. Ah, é zero. O simulador está zero. Beleza, vou dar Enter. Flap para decolagem. Ah, vou decolar com flap 1. Será que eu consigo? 1. Ele me deu 132, 132, 135, 142. Tá legal, você já ficou em 21. Vamos tentar flap 2? 2, Enter. Ah, a velocidade ficou um pouco mais alta, então a gente sai com flap 1. Flap 1, Enter. Velocidade mais baixa, pouco mais o pneu. 132, 132, 135. E tá aqui. Eu vou inserir agora. Ainda não está nessa página, vou inserir aqui agora no Passenger zero fio, tá? E vou inserir o zero fio CG. Então zero fio ficou 172.4, 172.4, Enter. Zero fio CG ficou em 20, Enter. E o block fio está bem aqui, no Information Page aqui está lá 16.8. Então aqui eu vou botar 16.8. Enter. Reservation 5%. Foi.
já calculou para mim. Beleza, vamos voltar para início de novo e agora take off. A página de perf aqui já vem direto, tá vendo? Venho aqui em perf calculator e vou pegar isso aqui, 132, 132, 135. 132, enter. VR, 132, enter. E 135. Enter. O flap é 2? Não, é flap 1. Selecionei flap 1. É toggle ou é flex? É flex. 142. Então aqui eu venho e boto 42. 142 é brabo. Temos alguma redução de pista, alguma coisa? Não. Acceleration. Vou manter aqui. Aqui eu posso brincar como eu faço no Acceleration. A Google fala para a gente fazer 850 GL. E assim vai. Vou manter aqui em 3.850. Tá bom. Transição de 8.000. Show. Se eu tivesse Nose Abatement Procedure na carta, especificando como tem em Brasília, na decolagem de Brasília, sempre tem Nose Abatement Procedure até 7.000 pés, eu viria e colocaria aqui End 7.000. E a partir desse momento ele passa a adotar o Nose Abatement Procedure. Ele vai manter isso aqui até fazer. Ele vai cumprir para mim o Nose Abatement Procedure sem eu precisar me preocupar, fazer cálculo de Nose Abatement Procedure. Essa aeronave e funciona, tá funcional. Ela faz pra gente. Como não é o caso aqui, tá off, tá? Feito isso, volto para Initial. E teoricamente, o nosso voo tá pronto para ser, para começar a fazer feito. Tá? A gente terminou agora essa parte de acionamento. Nesse momento, tá? Vou setar só o MCP. Tem alguma restrição na saída? Deixa eu já setar a primeira restrição e vou pedir o checklist para a gente poder começar a fazer o checklist da aeronave. Que nesse avião é super fácil de fazer. Tá? É chart. Home, airport, cadê a saída? O que bebe um alfa. Meu amigo Capa já passou o que bebe um alfa. Tá lá. O que bebe um alfa. Vou conferir, tem alguma restrição? At below, at above, at below 8.000. Show. No Golf Romeo 722. Onde é que eu vejo essa restrição? Vou setar ela aqui para mim. Já vou setar. Aqui na setinha eu mudo para 1.000 pés. E vou botar 8 aqui. Onde é que eu vejo a restrição na minha navegação? Tá? Flight Panel, Golf Romeo 722. Golf Romeo 722. Está aqui. Eu vou em Constraints aqui. E vou aqui, Alt. Tá lá. Eu escolho, tá 8.000. E aqui ele já me informa. At or below, at or above ou at or below. At or above ou at or below. Na altitude cravada, ou acima ou abaixo. Tá aqui, tá abaixo, como tá na carta. Tá abaixo, show. Depois eu tenho outra abaixo também no 110 ali, no 718, return. 718, venho aqui, confiro. Altitude, 110, 18, lindo. Preciso me preocupar com isso? Poderia vir aqui também e ver a restrição por aqui. 22 está 8. Qual é a próxima? No 718. 110, a próxima. Ah, eu tenho agora toda eto below aqui no em Bragança, 150. Só vim aqui Bragança, 150, eto above, beleza. Eu tenho eto below 180 lá no 719. 180, eto below conferido. E eu tenho aqui as outras duas, já viram como é que confere, está conferido também. Show. Beleza. Então é assim que eu faço as restrições, tá? Clear info, eu limpo essa informação daqui. Beleza. Então nesse momento eu vou pedir o checklist. Eu não sei, tá initial approach aqui, meu Deus do céu. O Pan Europe a gente já fez, né? Foi tudo feito. Aircraft Bat Zone. Electrical Power Up está completo, confirmo. Completo. Next. ECANN foi checado, ECANN Mode, tira ele daqui de Engine, tá lá aberto, ECANN Mode tá checado, o NSS Data ativo, foi toda ligada, as luzes foram todas ligadas, tudo ligado, conferido, ficou tudo verde, automático, ele vai ficando verde, já tá fazendo pra gente, tá? Completo, Next, APU On, Start Push Button, APU tá available, APU tá on, tá funcionando o nosso APU, a gente confere, pode conferir. Na página de APU, tá lá gerando energia, APU, APU, beleza. APU tá completo, completo, next.
as RMPs estão feitos, rádio está setado, as frequências estão setadas, rádio nave, comunicação, os volumes foram setados, Squawk Page está setado, Squawk Master, Squawk Page, perdão, deixa eu resetar. É aqui que a gente vai entrar agora na. Ah, passei. É meio chato. Bom, vamos fazer aqui pela ordem. Squawk, eu vou em Surveillance. Surveillance Page. Vou em Squawk Page. Está selecionada. Né? Tá aqui. Select. Vou botar em Master. Vou ligar essas seis crianças e vou ligar essas quatro crianças aqui de baixo também. Ou só vem aqui e boto tudo default. Outra coisa, na América, cara, avião tá para sair já, já transponder, já passa para TARA. Está no Brasil não, você mantém ele stand-by, tá? Squawk Select. Não sei porque a página me deu isso, mas tudo bem. Tá completo. APU Light, a gente já fez aquele fogo, o teste do fogo, já foi feito. Elétrico tá completo. Vamos agora pro Cockpit Preparation. O overhead panel a gente checou, né? Todo aquele checklist que a gente fez agora está sendo lido aqui. Vixe, seatbelt já está abastecido a aeronave. Seatbelts on, tá vendo? Ele vai completando sozinho. Temperature select já está selecionado. ICANN Electrical Page ONDC. Vamos botar aqui ONDC na página. Está lá checando a bateria abaixo de 60 amperes. Beleza. All batteries current below 60 amperes. APU Gen Fault Light está off. Ela está off. Opa, fiz caca. Tá off. Generator 1 tá tudo ligado. On. Confira que a gente já fez tudo aquilo. Fuel pump está on. Standby está on. Maintenance panel foi checado. Cargo area selector, que é essa parte que a gente checou ali, está selecionada, está feita. Checklist está completo. Air data selectors. Os três, lembra que eu falei? Os três estão para cima, em alto. O anti-skid está on. E o standby instrumentos estão ligados. São esses dois aqui. Tá lá, ligado. Completo. Next. Parking brake está on. Landing gear graft extension off. Guard. Beleza. Thrust levers idle. Engine mass switch off. Cockpit door está aberto ainda. Standby, não está pronto para sair ainda. E surveillance page. Os push buttons estão todos em on. Beleza. Tá completo. E next. TCAS mode. TARA a gente não vai usar, vai ficar standby. Lembra aqueles seis switches estão ligados ali, os WX, WR, WX, está tudo ligado, todos prontos. O ganho está em alto. Ué, está em alto, ele não sei porque ele ficou assim, mas tudo bem. Completo. Initial page. Flight number está inserido. O field está lá, o from field está, o to field também está inserido, está completo. Next, Barohef, vamos pegar a referência que eu não peguei, o altímetro em Guarulhos, tá? Vamos só entrar, eu gosto muito de um site chamado ADDS Weather, tá? É um site do NOAA, e ele é excelente, ele traz a meteorologia, você pode digitar o aeródromo do mundo inteiro, e ele vai te dar ADDS Weather, tá? Então a gente tá em Sierra Bravo, Golf Romeo, vamos pra Sierra Bravo, Bravo Romeo. Agora tá 1018. Valeu, capa! Grande capa verde, sempre é isso aí. Ah, 1018. Então a gente vai setar aqui 1018. 1018 no standby, venho aqui e clico. 1018, já tá lá setado. E vou clicar 1018 aqui no do copiloto. Eu não achei, li o manual, já até perguntei para outras pessoas, não achei o botão de sincronismo desses aqui. Não está nos options, então não sei o que fazer, tá? Ah, esse FlyFact é a versão 11? Não, capa, é a versão 15. Tá 1.6.15. É a última versão deles, tá? Tá valendo muito a pena esse avião, velho. Vou botar aqui em arco. Vou botar os constraints aqui, porque são importantíssimos para mim esses constraints. Eles vão informar para mim aqui no meu navigation display, no meu navigation display. O que está acontecendo, a minha altitude que eu tenho que passar em cada fixo, então eu vou manter ele aqui, tá? Os constraints são importantes. Beleza? Continuando. Fizemos aqui agora o baro está 7. Ok, foi setado. Está completo. Next. ND, Navigation Display Range, as required, tá? Já selecionei o range que eu quero. No real,
Se eu dou um range desse de 10 aqui, eu estaria exatamente com essa página aqui aberta. Eu estaria vendo dessa forma o aeroporto, tá? Mic off. Até para o Mic on. sistema, desculpa, tive que tossir. Até para o sistema de BTV, que é o Break to Vacated, da BTV, BTV, Break to Vacated. E, no real, ele funciona aqui onde é o RTO. Eu venho aqui com essa carta aberta aqui, eu seleciono com esse mouse, com o mousezinho que tem aqui, eu escolho a Taxiway onde eu vou parar, eu quero pousar e livrar na Charlie Charlie. Tá, eu venho aqui, marco a Charlie Charlie, aciono o BTV e ele faz o cálculo da frenagem para mim para o avião parar, para livrar nessa taxiway, é uma saída rápida. Então ele faz o cálculo para mim. Não está implementado. Há a possibilidade de implementar? Sim, há a possibilidade de implementar. Eles não prometeram nem desprometeram. Então ainda está no ar isso aí. Beleza? Mas quem usa o AFB. Tá lindo aqui, a gente consegue, tá? Aqui é o RTO, esse botão aqui é RTO. Tá setada ali as nossas altitudes, tá tudo setado, tudo certo. Continuando, checklist ND. Tá setado o range. PFD tá on, já foi checado. Norte REF tá checado. É, a bússola mal aparece ali, mas tudo bem, tá meio mal modelada ainda. Heading track window cray, ok. Alt Initial Clearance está lá setado, que é 8.000, que foi o inicial da primeira restrição. Completo. Completo. Foi feito. Vou dar um back e está aqui. Before Pushback Checklist and Start. Ok. Before Clearance, que seria mais ou menos um below, um to the line, né? Aqui a gente vai fazer os briefings agora da aeronave. Vou dar uma pausa para tomar uma água, que ninguém é de ferro. Galera, mais uma vez, não deixem de curtir, dar like no YouTube ou dislike. Aqui o mundo é não é, é não, o mundo é feito para isso. Vivemos uma democracia. Dá o follow lá, não esqueçam de dar o follow no canal da Twitch, Chicão Fortes, tá lá na Twitch. Vai lá dar o follow lá, galera, pro canal, ajudar o canal a crescer da Twitch também. Vamos estar transmitindo sempre nos dois. Beleza? Então, enquanto a gente está pronto aqui, antes da gente fazer o briefing, vamos dar uma conversada, uma passeada pelo nosso chat. Capa, respondi já, é o 1.6.15. Valeu pelo link aí, capa, legal. Onde comprar a versão? Tá aqui, é na explain.org. Tá lá, o capa botou até o link aí embaixo. Valeu, capa. Então, galera, o avião aqui teoricamente está pronto. A gente vai fazer os briefings agora para take off. Então, fuel quantity. 16.7 é o que nós temos agora. 16.7 check, está com a navegação batida. Final load sheet a gente já recebeu, já inserimos todos os nossos campos ali, beleza. Zero fuel CG já foi inserido no nosso FE aqui, cadê? Initial. Já está inserido, zero fuel weight, zero fuel CG, beleza. ECAN check, já foi checado WCG, tiro daqui, já veio para a página de novo de início, beleza. Seat belts and pedals adjust, que são os do piloto, dos pilotos, estão ajustados. E external power está off, que a gente já mandou desconectar. Eu dei off. Bom, beleza. Eita, botão errado de novo. Estranho, mas tudo bem. Coisas de X-Plane. Tá lá. Agora, thrust levels idle, parking brake off. Não. Não segue o checklist. Se você botar o parking brake off agora, você vai ter problemas sérios com o seu better pushback. Tá? Deixa pra agora continuar o checklist depois. Galera, o avião tá pronto pra saída. Tá? Quem tiver acres agora é hora de colocar. Nesse momento eu vou mandar fechar as portas do meu avião. Vou parar o checklist ali. Nesse momento eu mando fechar as portas da aeronave. Ground set. Vou desconectar os equipamentos todos. Tá? Tira esse, tira esse, tira esse, tira esse. Close all doors, beleza. Vou em airplane. Lembra que eu falei do comissário? Você tem que fazer os speeds, senão ele vai ficar brabo. Aí ele fica perguntando: por que não fez o briefing? Por que não fez isso? Se esqueceu? Vou já falar uma curiosidade sobre ele, vocês vão ouvir e vão rir, tá? Vai fazendo, deixa eu tirar o som. Para tirar esse som aí, é só a gente vir aqui e ó, acabou. Eu não ouço mais. Tá rodando lá, mas eu tirei, tá?
Então, nesse momento, eu vou ligar a beacon. Se você tem a, com a beacon, não era para ter saído esse gate desconectado, mas tudo bem. O Sun era para fazer isso, né? Quando liga a beacon. Vou pedir meu battery pushback agora nesse momento. Ground to cockpit, please show me where you want to go, sir. O bicho é grande. O sistema é bruto. Ground to cockpit, tow is driving up. Ele já tá vindo, beleza. Vou aguardar ele conectar agora. Não acabou o briefing. As portas já estão todas automáticas. O cockpit já estou com 1600, cabine 1600, beleza. O water airplane está level normal, beleza. Before start checklist to the line, a gente já fez. Standby só para o truck. É, seguindo esse checklist aqui, não teremos muito problema, tá? Se soltar o freio agora, a gente vai perder o acumulador. Então vai, isso vai fazer a nossa aeronave dar uma quedinha, beleza? Valeu, Rodrigo. Valeu mesmo pelo apoio, galera do canal aí, valeu mesmo. Lembrando, não deixem de curtir lá, de dar o follow lá na Twitch, galera. É importante também agora. Um like só já é o suficiente, cara. Vocês estarem aqui prestigiando a live pra mim já é uma coisa legal pro canal. Já é um incentivo pra gente continuar o canal e não parar mais. Lembrando, enquanto tá conectando aqui, galera, deem o like de vocês, deem o follow lá na nossa Twitch. Tá? Compartilhem a live, quem quiser, quem estiver gostando, compartilhem aí pelos grupos, WhatsApp. Beleza, feito isso. Eu não vou tirar ainda, o parking brake tá off, o push brake tá lá já conectado. Vou dar como completo esse checklist. Ele vai ficar assim, before start done completed. E agora a gente vem engine start. Tá, engine electrical hydraulic engine pumps one on, two on. Vamos conferir lá em cima, beleza, tá on. APU available tá confirmado, APU bleed on, APU bleed tá on, aceso. Econ memo check, engine selector start. Não é para a direita, tá? É para, ou não é para a esquerda aqui. Opa, botão errado. Aqui vai mais rápido. Não é para a esquerda, tá? Não é em crank, é em ignition. Bom, quando você faz esse OV, o system display muda para a página de engine. Automaticamente você ouve o ar reduzir, que o computador já faz o corte das bleeds, das packs ali que é necessárias. Ele já faz o ajuste, né? E o motor fica pronto para ligar. Vou soltar o parking brake. Starting pushback now and you may start your engine. É, mas não soltou. Ih, rapaz, bugou. Vai acontecer isso que eu tô imaginando mesmo? Vai. Isso foi engraçado, senhores. Isso foi muito engraçado, mas tudo bem. Tá tudo ok, vou mandar botar doors em alto. Beleza. Nesse momento, a gente vai acionar nossa aeronave. O acionamento dele, diferente dos outros aviões, tá, eu tava lendo esse manual, vendo vários vídeos do A350, ele não é feito da motor 2, motor 1. A gente faz ao contrário, motor 1 e aí o motor 2, tá? Motor 1, você leva para normal, é como acionar um Airbus normal, só que ao contrário pro outro motor. N2. N1. Entrou o EGT. Oil rising, temperature rising, oil pressure rising. Vou aguardar o available aqui.
deu a Vable, tá? Já acendeu aqui, no checklist já mandou a gente ligar o motor 2, beleza. Vamos acionar o motor 2. Start on. N2. N1. Oil pressure rising, oil temperature rising, HT rising. Lauzini, valeu pelo follow, galera. Aí, valeu pelo follow, tamo junto aí no, na Twitch. Aguardando o motor available. Motor available. Apagou a luz aqui, completo o checklist. Beleza. Clique em completo, vou em next. After start checklist. Tá? Agora esperar dar o parking brake. Ele vai parar aqui e fazer o push. Enquanto isso, vamos dar uma passada pelo nosso chat mais uma vez. Pô, capa, eu achei que ele fosse passear comigo. Esse jet tava querendo ir a Brasília. O Diego tá falando aí que queria visitar Brasília. Roger, parking brake. Parking brake set. Um dia a gente queria visitar Brasília, tá? Saudade de Brasília, faz tempo que ele não vai lá. Adi above. Eu não entendi above. O que isso quer dizer? Above? Acima. Tá? As altitudes são de acima. Ah, o Gabriel perguntou ali. Fala forte, beleza? Posso tirar uma dúvida com você? Claro, velho. Várias. Sobre análise de pista. O que significa que ele é o lado da temperatura A, assumida de above, de acima? De 60 A pra cima, tá? É isso que significa aquilo lá. 60 para cima. Acima da temperatura que você botou ali. Bom, tá lá agora o after. Eu vou fazer o recall, que eu já sei que eu tenho que fazer, depois eu vou conferir. Esse vem para cá, esse vem para normal. RTO, no Airbus é sempre aqui. Vou desligar primeiro a APU Bleed. Vou desligar o Master e vou tirar o APU Generator. E vou fazer o checklist. Vou ler o checklist. Tá lá, já foi feito. Eu vou fazendo, ele vai cortando, tá vendo? Anti-ice, as required não needed. Não é preciso. APU Master Switch Off. Vou botar o flap em 2, né? Flap em 1. Ainda coloco ele em 1. Flap Lever. Tá aqui a indicação de flap, fica aqui, tá? Pode ver que o trim, ele vai automático, aqui é só uma indicação de posição, ele controla automático o trim. Flap 1 plus F está setado. 1 plus F na nossa decolagem. É isso? Cadê? Take off. Flap 1, beleza, está setado. 42 é nossa assumida, beleza. 42 está assumindo. Está em flex. Beleza, aceitou flex. Aqui é o speed brake armado, tá? Os spoilers estão armados, beleza. Flap lever set, pitch trim set. E can status check normal standby. Tem uns aqui, uma configuração que não está normal. É só vir aqui, config, pronto, normal, pronto para o táxi. Esse aqui tá, é um bug já reportado também. Não tem previsão dele entrar. Eu não tenho como tirar esse primário daqui. Que eu teria que, para tirar ele, eu tenho que limpar aqui no clear info. E eu não tenho as informações do lado do copiloto do FMC2 para poder fazer a limpeza disso aqui. Ele fica com isso aqui na tela, mas o resto todo funciona, tá? Radar de solo, tudo aqui nesse PFD aqui, ele funciona. Uma coisa legal desse avião, que eu particularmente gostei muito, vamos fazer o flight control check agora, tá? Vou soltar o parking brakes. A gente vai fazer o taxi checklist, deixa eu dar completo aqui. Vamos pro taxi checklist. O elétrico foi completo. Cabin out select, alto, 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 tá completo. Vamos voltar. Opa. Take taxi checklist, tá? Nose lights, vamos ligar as luzes de nariz. São dois cliques, ela sobe toda para nose on, depois vai para taxi. Beleza, turn off. On, esse avião é muito grande, tá? Trust required auto brake, já tá em RTO. Vamos completar aqui, beleza. Ele não fala sobre flight control, mas a gente vai fazer, que a gente faz, obviamente. No real, a gente clica aqui e aqui teria imagem de taxi. Ainda não foi implementado. Eles estão vendo como é que vão implementar isso aí, tá? Mas futuramente eles prometeram que vão fazer essas câmeras funcionar. Aí nós teríamos as câmeras aqui funcionando, poder ajudar no táxi, mostrando a roda, mostrando o topo do avião. Uma coisa legal desse avião, tá? Eu vou... Tá ali o flight controls, a parte de flight controls é automático, tá?
Eu vou botar full up, neutral, full down, neutral, full left, neutral, full right, neutral. Rudder check, full left, neutral, full right, neutral. Isso que eu quero mostrar pra vocês, que é o legal desse avião, tá? Deixa eu ver se eu consigo dar um pop-out aqui. Não, não consigo dar pop-out, só nessa aqui. Beleza, mas daqui dá pra ver. Eu vou botar o pedal todo, vou jogar meu pedal inteiro pra lá. Tá vendo que ele demora pra ir, ele tem o fly-by-wire, ele tem... Quando eu soltar o pedal pro neutro, soltei. Ele vem devagarzinho, meu pedal eu soltei, mas ele vem realmente simulando a força do sistema. Foi pra neutro, lá. Mas demorou um pouco pra ir, entendeu? Então assim, esse avião tá simulando um pouco do que é o fly-by-wire. Então eu gostei disso. Eu achei isso bem, bem gostoso na hora de voar o avião na mão, fazer o handling dele, fazer tudo isso. Tá. Para-brisa ligado. E vamos fazer o táxi. Nesse momento faria seu brief. Quem quiser fazer os briefings de decolagem, vamos fazer o brief das cartas, né? Não é o intuito desse vídeo fazer briefing de carta, então não vamos fazê-lo, tá? Mas faríamos aqui agora o briefing da carta, briefing da carta de saída, briefing de táxi. Ah, vamos taxiar pela Juliette, vamos pela Alfa. Ah, não sei se o avião cabe lá. Vamos pela Bravo, que é mais segura. O avião vai taxiar pela Bravo. Vamos pela Bravo, vamos livrar aqui Juliette. Juliette, Bravo. Na Bravo a gente vai até o ponto de espera Quebec para alinhar e manter. A decolagem vai ser a carta 20-3 Juliette. Tá? Tá aqui. Que é a saída. O Quebec é um Bravo. E aqui tá como um Alfa, mas tudo bem. Eu vou falar. Ah, aqui é um Alfa. Tá lá, o Quebec é um Alfa. E a saída 20-3 Hotel. Tá, a elevação do aeródromo 2461, a transição de 8000 pés. Requerido para esse procedimento. Eu acho que eu passei. Não, passei não. Requerido para esse procedimento é GPS, GNSS, 2 RNAV, 1 RNP, 1 avião cumpre. RNP ATIS Surveillance Required. Tá lá, já feito também, já foi tudo checado. Aqui, como já foi brifado, a gente decola. Passa Ether above 4000 pés, vai executar uma curva à direita na proa do 501. Bloqueio 501, nós temos no 722 uma restrição de 8000 pés já conferida, já inserida. Vamos virar à direita de novo na proa 067 para interceptar, para bloquear o Golf Romeo 718. Com uma restrição do 170, depois a gente vira à esquerda na proa 001, direto para voar Bragança. A gente continua na nossa rota, já foi brifado, já foi visto, já foi listo. Listo. Beleza? Eita, passei direto. Quase! Esse avião é ruim de manobra. Olha o Pipo aí, galera. Pipo chegou. Limitações de táxi com essa aeronave, tá? Seco, linha reta, 30 nós. 31 nós eu posso manter, fazer o táxi com ela quando estiver seco. Chovendo, cai para 25. Linha reta. Curvas 20, máximo de 20, de 18, de 20 com pista seca e 12 a 15 com pista molhada. O avião é muito grande. Taxiar ele não é uma coisa muito fácil, muito divertida. Tá. Marcos Paz, super chat, valeu de novo. Valeu, Paz. Valeu pelo superchat. Galera, tá habilitado o superchat aí também. Tá? E é isso aí. Como o Paz falou, não deixem de dar o like de vocês no vídeo do YouTube. E dar o follow lá na Twitch também, galera. É importante pra ajudar o canal a crescer. Estamos online na Twitch, ficam fortes. O link tá aqui embaixo. O Paz botou o link aí no chat também. Valeu, Paz, pelo superchat. Então, táxi com ele, a gente tá na velocidade do táxi, tá chovendo. Linha reta a gente pode chegar até 25 nós aqui, não tem o menor problema, tá? E a gente não vai taxiar 2 nós também, porque a gente não vai atrapalhar o tráfego aéreo, né? Aqui em São Paulo. Tô offline, tudo bem, mas não é por isso que eu vou ajudar a atrapalhar. Se não é pra ajudar, a gente não atrapalha também. Beleza? Então, teoricamente, o táxi checklist foi feito. Next tá completo aqui. Next checklist. Before takeoff checklist. Tá? PEX. Tá em on, a gente vai decolar quase em off. E uma outra coisa curiosa
Vai de operação para operação. Normalmente no 20, na família 18, 19, 20, 21, PEX off na decolagem, tá? Desse avião, tudo que eu li nos manuais e o que eu conversei com o piloto dessa aeronave, ele tem um problema, tá? É opcional de cada empresa. Nós temos uma perda. Se você deixar o apoio ligado, a gente vai perder ali bastante potência do motor. Então depende muito de SOP, de empresa para empresa. Tem empresa que você vai ver vídeo no YouTube, eu conversar com pilotos, que vai falar: não, a gente decola com on. Tem empresa: não, vamos decolar com off. É tudo opcional, isso é uma coisa opcional. Nós vamos decolar com off, a TAM decola com PEX off, tá? Se você for pegar, por exemplo, a Ethiopian, por exemplo, quando vai operar no frio, lá no Canadá, ela decola com PEX on. E vai variar. Já vi Air France decolar com PEX on, já vi Air France decolar com PEX off. Tudo isso depende muito. Barulhinho estranho. Bom, tudo isso depende muito de empresa para empresa. Snug! Valeu pelo superchat. Tamo junto. Então depende muito de empresa para empresa. Vai variar de empresa para empresa o uso das PECs, tá? Na decolagem. Era o marker aberto. Então vai da galera, vai de você, né, operar. Eu vou operar hoje de acordo com a TAM. Eu vou manter as nossas PECs desligadas durante o takeoff. Lembrando, se você está com ela desligada, você não tem ar-condicionado. Não adianta aqui no solo, eu configurei o steering, nose steering. Então eu posso botar o rudder todo para lá, que ele vai muito pouquinho, ele vai 5 graus só de curva. Então é inefetivo, tá? Vou deixar aqui em. Eu vou com o nosso rudder. Eu configurei o botão de rudder. CMS ligando. É, já corrigi. São 65 metros de asa, galera. O avião é grande. Bom, autorizou de parar no ponto de espera, não precisa parar, tá? Vamos parar aqui um pouquinho antes de fazer o briefing. Lembrando, galera, isso aqui é navegação real, tá? Isso aqui é para tanto no mundo virtual quanto no mundo real. Uma dica: não deixem, não é a roda que conta passar da barra para o running incursion, tá? Isso é uma confusão muito grande que várias pessoas cometem até hoje. Já vi comandantes cometendo essa gafe, tá? Se qualquer parte da minha aeronave cruzar essa linha, é um running incursion, não é o pneu do avião. É qualquer parte da aeronave cruzar a linha. Então, se eu estou taxiando, o nariz passar dessa linha é considerado um running incursion. Se a ponta da minha asa passou da linha, é considerado um running incursion. É a mesma coisa, tá? Deixa eu parar o avião aqui antes de cruzar a linha. Pronto, antes da linha, antes da barra. Quando eu livro a pista, tá? Se eu livrar a pista para cá, e a cauda do meu avião estiver para fora dessa barra de parada, fora da linha, eu estou com problemas. É um running incursion. É errado, não pode fazer, tá? Então é considerado running incursion. Quando você vai livrar, a gente vai livrar por aqui, a gente tem que passar a aeronave inteira. Poxa, como é que eu sei como minha aeronave vai ser na vida real? Como é que eu sei que eu livrei com uma aeronave de 65 metros? No real, existe uma coisa que a gente faz para balizar. Eu vou deixar essa pergunta no ar aí para a galera. Vamos ver quem responde: como é que eu sei no avião real que eu cruzei a barra de parada totalmente com minha aeronave ou não? O que que eu posso usar do aeroporto, tá? O que que eu posso usar do aeroporto para indicar que eu livrei? O que que eu posso usar? Entendeu? Fica aí a dica. Vamos ver. Não, Pipo, não temos retrovisor, infelizmente. Fica a dica, entendeu? Tem uma coisa no aeroporto que eu posso usar para balizar minha aeronave, para saber se eu livrei ou não totalmente a pista. Fica a dica. Quem souber, fala. Não é retrovisor. Chamar a torre e confirmar, não.
Eu uso a luz de balizamento, tá? Se usa a luz, essas luzes de balizamento de pista. Sempre, a gente sempre está ajudando. Então fica a dica. No real, ela tem um afastamento obrigatório pela OACI e ICAO de 14 metros entre uma e outra. Então, se eu sei que entre uma lâmpada e outra são 14 metros, eu vou calcular quantos metros meu avião tem, 5, 65. Quantas luzinhas eu tenho que atrás? Agora fica a pergunta para vocês, essa eu não vou ajudar. Quantas luzinhas eu tenho que passar para ter cruzado meu avião inteiro? Eu sei que meu avião tem 66 metros, 67 metros. É, a câmera não tem câmera de ré, você sabe que você cruzou a frente, Diego. Você não sabe que você passou lá atrás. Também se usa o balizamento. A melhor dica que tem para você fazer isso é essa, é a dica do balizamento. Agora a pergunta matemática para vocês, eu não vou ajudar. Se você sabe que seu avião tem 67 metros, as luzes estão afastadas entre uma e outra, 14 metros. Quantas luzinhas eu tenho que passar para poder cruzar o avião completamente? Fica aí a pergunta agora, vamos ver quem responde. Não, luz de segurança é por 5 luzes por segurança. Boa, Pedro. Respondeu na cara, é isso aí, Pedro. Você passa 6, está garantido. 5, 6. Então é a forma que a gente tem dentro da aeronave de saber que nós livramos, que nós cruzamos a barra de parada completamente com a traseira do avião, que nenhuma parte da nossa aeronave ficou remanescente na pista cometendo running incursion dessa forma. Tá? A gente não tem câmera de ré, a gente não tem retrovisor. 5 a 6 snug, é exatamente isso. A gente viu snug que tá certo, é de 5 a 6. Eu cruzaria 6 por segurança, entendeu? Mas a gente faria isso aqui, tá? Então ficaria aqui 5 lampadazinhas dessa. Eu sei que eu cruzei minha aeronave. É isso aí. Então fica a dica. Vamos alinhar e decolar. Para alinhar e decolar, strobe light on. Logo light está em alto. Landing Light On, e aqui eu dou mais dois cliques. Volta para Nose On. Opa. Lembrando, no Airbus, principalmente nesse avião que ele é muito grande, ele tem um detalhe. Tá diferente do 737, na hora de taxiar. O trem de pouso no 737, ele tá bem embaixo do piloto, tá bem na frente do piloto. O trem de pouso 737 tá aqui na frente. Então, é fácil. No Airbus, na família Airbus, ele tá atrás do piloto. Então eu tenho que pensar isso, na hora de curvar também. Cara, eu tenho um mundo de avião lá para trás. Se eu... Na câmera ajuda muito no real. É man... Na verdade, a câmera no real, ela é mandatória usar para fazer o táxi, tá? No virtual, infelizmente, nós não temos. Bom, alinhados e pronto. Motor em idle, tá? Último checklist agora. Leitura. Before takeoff, range está setado, strobe light está on, TCAS mode TA. Onde é que eu boto TCAS? Surveillance alto. Se eu precisar entrar, digitar frequência, eu digito aqui, entendeu? 45202, está lá. Aqui eu digito qualquer frequência. Ah, como é que eu boto zero? 0456. Enter. Fica só 456. Tá? Então eu digito a frequência aqui, dou enter e ele digita lá. Posso mexer aqui embaixo? Baixo? Pode. Só que, cara, você vai ter mais uma sarna para se coçar, painel de rádio para trocar. Recomendo você usar o Surveillance, tá? Flight Plan, tá lá. Então tá tudo pronto para decolagem, tá completo na checklist, completed, vem para cá. Take off. Os únicos dois que eu vou fazer esse checklist aqui, eu sei que eu vou botar o cronômetro, time, thrust level, vou levar até flex. Eu não vou ficar olhando para cá, que senão a gente vai se perder, tá, galera? PEX off. Vai me dar aqui o weekend das PEX off, beleza? Sei que é take off. Tá, o thrust take off, o monitor, vou parar no landing ali, beleza, tá? Tudo certo. Esse avião não tem o sonzinho, os clacks. Você não ouve o clack dele como no normal, tá? O que a gente ouve muito. Ah, o que o Snug falou? Eu vou ter que aprender isso de qualquer maneira. Bom que eu já tô aprendendo agora. Snug, a ideia do canal é essa, não é só ajudar, Snug, a galera que... A ideia do meu canal é exatamente essa. É a gente ajudar a galera, tanto no real quanto no virtual, a galera que tá começando no real aí, a gente ajudar o pessoal a botar para cima na aviação e ter um conhecimento maior. Lembrando que conhecimento não se esgota, ele se multiplica.
pano preto não é comigo. Então, assim, o que eu puder ajudar, eu ajudo todo mundo sem menor problema, beleza? Schneider, grande Schneider, sabe que nem dia se eu vou esse avião ainda? Pô, cara, dizem que é muito bom. O Pipo já está com 357, o 350 já, só para avisar. Não, ainda não tenho Discord do canal, ainda não fiz um Discord pro canal, é tanto Discord ali que eu não fiz ainda, mas futuramente vou fazer sim, tá, Valnei? Gostei da ideia. Bom, vamos lá, o avião tá pronto, alinhado. Lembrando, ele não vai ter os cliques, eu não tenho clique, os três cliques que eu vou dar aqui. Eu vou ficar de olho no meu FMA. Nesse avião tudo é muito importante. Já falei várias vezes em outros vídeos o que é FMA. São as mensagens do piloto automático que vão aparecer aqui, tá? Então, tá feito, tá tudo ok, cabine tá ok, tá tudo pronto. Vamos lá, bom voo a todos e vambora. Take off to set manual flex plus 42. SRS runway auto thrust and blue. Speed alive. Hundred check. V1. Rotate. Positive rate of climb, nav, gear up. Vamos buscar aqui o nosso Flight Director. Enquanto isso, a gente desliga esse para-brisa, liga a PEC e desliga essa luz aqui e essa aqui de táxi. Ai, foi. Opa, vamos virar. Quase perdi a curva. Thrust Climb, Auto Thrust. Os FMAs no Airbus são muito importantes, galera. Coisa que... Tem gente que fala, ah, ninguém faz checklist na comercial. Mentira. A comercial faz muito checklist, cara. Nossa base é o checklist. Tá? Quem falar isso, não voa comercial, nunca voa comercial. Tô voando avião na mão. Ele é muito gostoso de voar na mão, esse avião. Ele é bem meio lerdão, assim, grandão, cara. Fui desligar a PEC, acabei passando um pouquinho, dando um overshoot. Ele tá indo buscar, tá? Flap zero, speed check, flap zero. E vou desarmar o speed brake. Ele é meio lerdo assim de voar, cara. É muito legal, é muito gostoso de voar. Thousand, primeira restrição, speed, outstar. Agora tá bom, né? Vamos deixar ele fazer o resto. Autopilot. Enquanto a gente vai conversar agora. Autopilot one. Restrição, tá? Vamos falar sobre elas. Mostrei no início da preparação como a gente bota, como a gente checa a restrição. Vou cumprir essa de 8000, tá? Essa primeira de 8000 vou estar cumprindo. Tá aqui no Golf Romeo 772. E a outra eu vou tirar as outras, tá? Vou tirar de 110 e vou deixar só de 150 etor above. Vou deixar só de 180, vou tirar, de 180 eu vou deixar. Vou tirar as outras duas. Como tirar a restrição? A próxima seria no 78. Vou clicar aqui no 118. Constant altitude. Ou simplesmente vou jogar aqui para zero. Enter. Zero. Enter.
era para apertar aqui e deletar, entendeu? Teoricamente, a minha restrição lá sumiu. Não tem mais restrição, tá vendo? Então eu vou passar direto agora. Vou parar só lá na outra. Deixa eu fazer agora o checklist da aeronave. Vou trazer a tela para cá. Com esse sutil, traga essa tela do checklist para cá. Posso jogar ela lá para cima, tá? Deixar ela aqui do lado. Então eu posso brincar com as telas. Já foi feito esse aqui, vou dar como completo. Next, after takeoff checklist. APU bleed and master switch off. Anti-ice required, no required. Ok, completo. Next, climb checklist. Baro set, esperando standby pro baro. Tô a 8.000 pés ainda, transição. Lá vai ele começar a subir. Porque eu deixei o 8 aqui, né? Tem que tirar a restrição, tem que botar altitude para ele subir, né? Aí ele não vai, né? Pô, aqui o pulo, não, aqui o pulo. Beleza, lá vai ele agora passar direto pela restrição. Ele vai parar só na 18.000 que eu não vou tirar. Thrust climb, climb. O FMA, como eu falei, do Airbus é muito importante, tá? Baro ref, já passei 8.000. Standard, tá? Baro set, cruise, flight set is required. A gente vai checar aqui. Deixa eu trazer pra cima essa página. A gente vai dar um return aqui. Vamos só checar aqui na PERF. 400, o óptimo tá 390 e o máximo tá 430. Show. Tá checado. Opa, aqui mesmo. Anti-ice is required, vamos manter off. Seatbelts required, aguardando 10.000 poder soltar o povo lá atrás. 10.000 feet. Landing lights off e seatbelts off. ECAN memo review. No ECAN memo. Nav aids. Vamos botar aqui nav aids. Vamos olhar se está tudo para frente a navegação. Qual é o próximo que eu vou pegar aqui? Não é o Bragança? Qual é a frequência de Bragança? Eu posso setar, lembra que eu falei? Eu posso vir aqui em eu mesmo setar Bragança. Já está setado Bragança automático. O que significa isso aqui? Turn flow display. Aqui eu comando meu display, eu posso digitar aqui a frequência que eu quiser, entendeu? Ou o código rádio, ou aqui me mostra o que, que ele está setando sozinho, que é o 1620, que vai ser o VOR de Bragança, tá lá, Bragança setado, tô a 13.8 de Bragança, tá? Beleza, nav aid check, optimum, maximum, altitude já foi checado também, checklist está completo, vamos pro next, que é o cruise checklist. Climb checklist complete, cruise checklist next. Standby para cruise checklist. Standby para cruise checklist, ciente. Flight plan. Tá lá, easy peasy, senhores. Vamos passar pelo chat enquanto a aeronave está subindo. Tá vendo que aqui já me mostrou também no meu campo uma restrição do 118, ali no 180. Abaixo, tá vendo? Tem um menuzinho aqui, a 15 acima, ele vai parar. Se eu quiser tirar a restrição, basta eu vir aqui. É lá no 719, venho aqui, vamos tirar a restrição. O controle mandou subir direto. Cara, lindo. Tá lá sem restrição. Vamos que vamos, acabou. Eu vou direto. Ah, o controle me pagou uma restrição no 8.000 pés. Lá 8.000, vamos botar aqui 16.000. Eu venho aqui e digito 160. Opa, 160 não. Tá lá. Ele vai parar de a gente subir. Eu ganhei uma restrição, tá vendo? A restrição apareceu aqui, 160. Show. Zero. Eu não sou restrição nenhuma. Return. Acabou. Simples, não? Enquanto isso, vamos passar pelo chat. Vamos ver o que está acontecendo de novo. Vamos lá. Eita, bastante chat, tá bem ocupado hoje, hein? Não tem Discord ainda, qual 350? Bolt, esse A350 é o da Fly Factor, tá? O A350 da Fly Factor, ele é... Tá bem legal, tá? Vale a pena, é um avião que vale a pena, é um avião complexo de estudo. É um avião que tá bem completo hoje, na minha opinião, um dos melhores aviões para o X-Plane. Hoje é esse 350 da Fly Factor, tá? É pesado? Não, Pipo Lindo, não é pesado. O avião tá extremamente leve. Eu tô rodando, tá aqui, ó. Com 50 FPS. Tô saindo de São Paulo e tô com o X-Enviro ligado, tá?
tô com o Vulcan também, tá, pessoal? Ele é compatível com o Vulcan, então eu tô com o Vulcan pra voar ele. O Diego é sempre pra fazer meu check PP, mas Curitiba não quer... não quer colaborar. É, cara, infelizmente a aviação acontece. Meu filho já teve alguns cheques também aqui nos Estados Unidos por causa de weather, teve que ser cancelado ou transferido. A aviação é isso, faz parte. No início é sempre assim, depois melhora. Ele parou aqui por quê? No 20. Ah, tem uma extensão animal ali na frente. Vou deixar ele comprar essa extensão e vambora. O Anderson Oliveira está perguntando se alguém está conseguindo fazer o efeito de chuva funcionar no 320. No Vulcan não funciona, tá? Tem que tirar o Vulcan. Quem tiver com o Vulcan habilitado, aquele efeito de chuva não funciona lá, porque o Librarian não funciona com o Vulcan. Cara, eu compararia ele ao Zib em termos de peso, tá? Que eu tô rodando com 50 FPS, 46, e minha máquina, eu tenho uma RTX 2080 Super, um i7-9900K. Não tá com... eu não fiz nada demais nele, não aumentei nada no processador. Tem sim, ele tem um delay sim, tá, Daniel? Daniel perguntou se ele tem um delay. Ele tem um delay grande, na verdade, tá? Vou tirar essas restrições daqui, vamos subir direto, que eu tô afim de subir direto. Hoje é dia de maldade. Tá lá, restrições deletadas, vamos subir direto. Chega, hoje é dia de maldade. Terça-feira da maldade. Bom, continuando pelo chat. O que seria... o que Dizão perguntou. O que seria o óptimo FL e o FL recomendado para voo? Cara, são duas... é uma pergunta interessante essa, tá? Essa é uma pergunta legal de responder. Lembrando, galera, não deixe de dar o follow lá na Twitch, tá? Chicão forte. Dê o follow lá, é importante. E dê o like aqui no YouTube também, galera. Perfil. O Cruise. Esse aqui é o que eu tô voando agora, eu me programei para voar, é o 400. O óptimo, segundo os computadores de voo do avião, com o peso que eu tenho hoje, ou nível assim óptimo para a nave ser o mais aproveitada possível pelos motores, por tudo, seria o 394. Tá? Deixa eu tomar uma aguinha. E o nível máximo, com esse peso que eu tô, do jeito que a gente tá aqui configurado agora, com esse peso que nós estamos, o nível máximo, ele tá me dando aqui, seria o 430. A gente sempre procura manter o óptimo, ou muito próximo a ele, nas navegações, né? Então a gente sai, a gente já cansei de decolar, principalmente naqueles voos mais longos que a gente fazia na época da laranja. Decolar com nível, no nosso plano de voo, o nível era o 3,4, mas a gente ficava mais leve um pouquinho, o vento ajudava e tal, e no óptimo estava dando 3,6. A gente pediu 3,6, a gente ia para o 3,60, que o avião fica mais econômico. Isso significa o quê? Economia para a empresa. Então a gente está economizando combustível para a empresa, tá? Então essa é a diferença entre o óptimo utilizado e o máximo utilizado. No Boeing ele vem no painelzinho ali no FMC, você tem lá esse mesmo painelzinho na parte de Cruise. Você bota no FMC do Boeing lá, Cruise, na página Cruise, ele vai estar dizendo, indicando para você qual o máximo e qual não o óptimo da aeronave, tá? E às vezes aconteceu, a navegação vinha para o 3.7, só que o nosso óptimo estava no 3.5 e o nível máximo 3.7. A gente não voava, a gente mantinha primeiro o 3.5, que era o óptimo. A gente não poderia para o 3.7? Poderia. Mas aí acontece uma coisa que você vai ficar no chamado Coff Corning. A gente vai estar muito próximo aqui às velocidades, principalmente avião pequeno. Esse avião não, que esse avião tem uma performance muito grande. Mas nos aviões menores um pouco, a gente voa no Coffin Core, a gente voa muito próximo, a velocidade de estola vem pra cá e a de overspeed fica aqui. Então a gente tá num limite onde, se você vacilar um pouquinho, você ou vai dar overspeed ou você vai entrar numa velocidade que o avião não tem sustentação. Então é muito ruim trabalhar dessa forma, a gente evita o máximo possível. Claro, tem vezes que a gente vai lá e faz isso, mas não é recomendado, tá? Então a gente tem que avaliar isso. Lá no cruzeiro, às vezes, se você olhar o Boeing, quando está muito pesado, você sobe muito alto,
o Coffin qualifica muito pouco, você fica muito próximo das tanto da over speed quanto da low speed. Elas vão ficar muito, tua margem de erro, a tua janela de erro de velocidade é muito pequena. Então a gente evita um pouco voar dessa forma. Espero ter respondido. Fala Felipe, a Flyfactor manda bem. Kidzão, espero ter respondido a tua pergunta aí no na Twitch. Valeu, tamo junto. Aquele follow bacana. O Diego, essa pergunta eu já respondi, cara. Os dois são excelentes aeronaves, categorias iguais, porém diferentes. Os dois são maravilhosos. É gosto de cada um. Os dois são muito bons. Eu recomendo aquele que vende mais porque é fresquinho porque vende mais, entendeu? PMDG Flyfactor, Flyfactor. Os aviões da Gol têm data link, Cadu? Sim. Eles hoje em dia, a maioria tem data link já funcionando, tá? Em 2014, 2012, nós já tínhamos o 2012, 2013, nós já tínhamos o Acres com data link. A gente conseguia conversar com a central via texto já, via o Acres ali do data link do ANG, tá? Na Gol. Então já sim, já está disponível, a gente consegue falar com a empresa, fazer tudo via a Acres. Sim, vai receber um link, Biplindo, foi respondido até pelo... Já foi respondido, quando você compra um avião, ele vai direto, tá? Você recebe o link lá, tá? Ou você vai na tua página, você tem uma página sua lá, você vai receber esse link para download. Com serial, com tudo. Nada que uma aula de manja, é mais ou menos isso. Porque Flyfactor, porque hoje o X-Plane é um dos melhores simuladores, na minha opinião, tá? Eu não vou migrar agora, o 2020 tem muito o que fazer para corrigir. É um cenário simulator para mim, é um, como diz um amigo meu chamado Pipo, tá? O amigo Paz, ele fala um print screen simulator. Aí eu tô fora. Por enquanto eu tô fora. Recebe no e-mail também, tá? Vai pro teu e-mail no teu site lá da Flyfactor. À noite esse avião também tá maravilhoso, cara. A iluminação do painel dele à noite tá maravilhosa. Deixa eu botar pra vocês aqui verem também. E como eu tô usando o Axel Enviro, cara, ele tá... Olha o pôr do sol. Se foi. Deixa eu apagar um pouco a cabine aqui. Ele entrou naquele modo bug, daqui a pouco a cabine se apaga. É um bug do X-Plane, que ele fica aceso ainda a cabine, mas daqui a pouco ela fica totalmente escura. Mas cara, é... A noite ele tá muito legal, tá muito gostoso a noite. Fica bem bonitão esse painel. Ah, importante pra quem gosta de voar à noite, quem voa real. Aqui eu controlo essa luzinha. A floodlight daqui, essa floodlight nesse pitoquinho que tem bem aqui. E nesse outro aqui, eu controlo a luz das minhas telas, tá? Então aqui à noite eu venho e reduzo um pouquinho, deixo mais escurinho e fica aqui, ó. Beleza? Ah, papai. Mas a noite tá bem, bem legal. Pra quem gosta de passear na cabine de passageiro, já mostrei algumas vezes em outros vídeos, tá? É bem modelado, ele é bem legal. A gente temos aqui tá o simulado também, fizeram aqui, texturizaram, né? Recriaram aqui o sarcófago, descanso de tripulação. Tem outro lá atrás também, lá no fundo do avião tem outro. Revistas e magazines da TAM. Aqui tá o Zezé de Camargo com a esposa. O cara lá do Velozes e Furiosos. Tá nesse voo, Deus me livre, Deus benção, pular o passageiro. Vera Verão. Ivete Sangalo, Anitta tá ali atrás. E é isso aí, a galera tá toda aqui. Lounge 350. Eu não sei nem se o Datan tem lounge, mas esse aqui tem. Antônio Bandeiras. Tem uma anã. Ah, aqui tem uma anãzinha sentada. E na classe econômica tá. Não botaram passageiros nenhum aqui na classe econômica.
Mas o avião tá bem modelado, sim. Ele tá legal de voar, tá. Tá bem tranquilão, bem gostoso. Melo777, valeu pelo follow, tamo junto aí no, na Twitch. Galera, não esqueça de dar o follow na Twitch, hein? Ajuda lá o canal da Twitch, é importante. E aqui tá o outro sarcófago, o de trás. Tem mais espaço. E essa é a gala aí traseira. Ah, o painel ficou escuro já. Tá vendo? Então assim, tá bem legal à noite, ficou bem bonito. Sim! Deixa eu mostrar pra vocês agora uma coisa engraçada. Um exterzinho que a Fly Factor colocou. Deixa eu botar durante o dia. Vamos voltar pro dia. Ficou de dia. Bom, aqui nesse avião eu não tenho como controlar, desligar, como no 67, que eu vou lá e desabilito nas opções. Tá. Não é aqui, é outra tela. Aqui no Options tem várias coisas. Eu boto em real, easy, real, real, aqui, parará, parará, beleza. Eu não tenho como desabilitar o comissário. Tá. Aí entra um negócio legal agora. Eu não sabia, só fazer o cruise checklist. Eu não sabia até pouco tempo atrás. Eu vou clicando aqui. E às vezes ele fica meio chato. Se você esquece, por exemplo, de ligar as luzes lá de trás. Cara, ele vai te apurrinhar a paciência para você ligar as luzes. Airplane, cabin, aqui eu ligo as luzes lá de trás. Era para ser automático, mas infelizmente não é, tá? Ele fica enchendo a paciência. Então, tem duas formas. Ou você muta ele aqui, mas você vai continuar ouvindo o bim-bom lá de cima quando ele te chamar. Se eu aquecer muito a cabine, por exemplo, vamos esfriar a cabine. Ah, não vou esfriar, mas ele fica chamando para desfriar a cabine. Ah, ficou quente, ficou frio. Você clica aqui 15 vezes, devagarzinho, pode ser devagarzinho. Yes, sir. Still nothing to say. Still here, Captain. And still no new information for you. Still here, Captain. And still no new information for you. Yes, sir. Still nothing to say. Yes. Yes, sir. What might you want now? Captain. I'm getting tired of this. Começou a ficar pistola, hein? Might I suggest you find yourself a better game to play? Oh dear God, leave me alone. Ih, ficou a pistola de vez, pistolou. Sir, I must attend to the passengers. Why don't you write a letter to Ramses Aviation Design, telling them how good you think this model is? Captain, why don't you try chewing your arm off? Oh, various gods, deities of the great spaghetti monster. I'm off to write a complaint letter to Austin. Sir, if you do not stop bothering me, I will commit suicide. E agora é o último. Captain, I regret to inform you that the chief flight attendant has been killed. E aí buga o botãozinho. Você bora em ele, ele vai lá e se joga do avião. É um exterzinho que a gente chama, é uma piada, um joke que a Fly Factor fez, né? Por isso ela não desabilitou o comissário. Aí também eu não fico sem agora, acabou, não tem mais nada. Faz parte. Passeando pelo chat de novo. Pibrindo voava, tá na executiva, tava voando o Westwind, tá? E o 550, mas mais o Westwind. A350, Anderson, essa pergunta é difícil.
Essa pergunta é bem difícil. 350 ou 787? Cara, os dois. Pô, Pipo lindo. A gente se percebe, vamos voar. Alguém do radar, eu desliguei sem querer. Não, tá ligado. É que não tem nada na frente ali, não. Tá ligado, alguém do radar. Ah, desliguei mesmo. Perdão, olha. Perdão. Bem visto. Tá lá, tá ligado de novo. Valeu, Cadu. Guilherme fez uma pergunta bacana aqui, né? Qual é aqui no os sistemas que ainda faltam? Ele está com o Wiki completo. Se eu cortar aqui, ele vai me dar o Wiki. Se eu vir na página de status, ele vai dar o que está acontecendo, entendeu? Landing gear, distance affected, brake with accumulator only on all landing gears, delay braking until nose touchdown, taxi nose landing gear touchdown. Tax with care, no break, pivot turn. O que se indica? Eu não tenho anti-skid, então indica para mim que a minha distância de frenagem foi afetada. Para eu ter. Só tem acumulador. Uma coisa legal desse avião: ele tem dois pares de rodas. Ele tem são dois conjuntos de trem de pouso principal. Tem a roda da frente e a roda de trás, como no 67. Só que o sistema da roda dianteira é alimentado pelo amarelo. E o da roda traseira alimentada pelo verde, o freio. Então, se eu perder, por exemplo, só o sistema verde hidráulico, eu ainda continuo com frenagem nas rodas dianteiras. Se eu perder o amarelo e continuar com o verde, eu continuo lá atrás. Então, é uma coisa interessante dessa aeronave, o sistema hidráulico na parte de freio. Mas aqui ele indica para eu esperar para começar a frear a aeronave até o meu trem de pouso dianteiro, o nariz do avião, tocar no chão e efetuar o táxi com cuidado. E não fazer curva com freio, porque eu não vou ter anti-skid, ele vai travar o pneu. Então, isso que indica aqui o anti-skid. Ele está com os sistemas, muitos sistemas modelados. Vamos desligar aqui o sistema Yellow. Não. Não. Ele entrou no sistema automático. Desligando, ele era para ter assumido, entendeu? Mas ele está com muito sistema modelado. Eu sei que o fogo também funciona. Se eu tacar fogo no motor, ele vai funcionar aqui. Eu vou ter aqui os status que eu estou perdendo sem aquele sistema. Faltou fazer aqui. Survival page, tá ok, can check, checklist completed. Cruise checklist, B, descent preparation is next. Standby. Ah, então assim, ele tá com sistemas bem modelados, tá? Não tá longe de ficar muito, muito bom, na minha opinião ele já tá bom. Tá bem voável, tá bem legal, então acho que temos um avião aí excelente, tá nas mãos. E vale a pena, minha opinião. Depois que serve pra ele café, não sabe por que não chega. É, já pedi almoço, café, água, não chegou, foi nada aqui. Que coisa. Por que será, né? Snug, valeu, abração, cara. Obrigado aí pelo super chat. Tamo junto. Precisando, sabe que tá, pode contar comigo aí por qualquer coisa, Snug. Boa noite. É isso aí, galera. Esse aqui é a preparação. Aí nós vimos ali a preparação do Golden Dark do FlyFactor 250. Um avião dócil, gostoso de voar. Cara, e vale cada centavo. Recomendo muito. Não trabalho para FlyFactor. Quando é ruim, eu falo é ruim. Quando é bom, eu falo é bom, tá? Lembrando agora, não deixem de curtir a live lá na. Dá o follow lá na Twitch, galera. Por favor, deem o follow na Twitch. É importante. Ficam fortes, o link tá aí embaixo. Não deixem de também curtir aqui no YouTube, tá?
A ideia dos canais é essa. Valeu pelo follow. Que nós chiné. Ih, rapaz, isso aqui eu não consigo falar não. Complicou-se. Mas valeu pelo follow. Tamo junto aqui na Twitch. Tuas ordens. Galera, então assim, tá valendo muito a pena. Tá um avião que não trabalha pra eles. Quando é ruim, eu falo. 330 da Jar Design é horrível. Não percam o tempo de vocês gastando dinheiro naquilo, infelizmente. Se você tiver que escolher, ah, quero o 330 ou o 350, eu vou falar pra você o 50. Tá? Não porque é Fly Factor, porque o Jar Design é muito ruim. Ah, 320, qual eu pego? A Fly Factor. Tá? Então, a Jar, infelizmente, não é legal. Minha opinião. Tá? Se você não tem uma máquina boa também, não vá pro X-Enviro. Ele tá me tirando 30 FPS, em média. Então, já era. Tá. Bom, vou tomar uma aguinha e já volto. Mic off. Mike on. Voltei. Comendo um pãozinho de queijo que minha esposa fez aqui. Receita do Risale, receita dela aqui. Tá lindo, valeu. Vamos lá. O Claudir pergunta: boa noite, boa noite. Agora o sistema de visualização de cartas está ativo. Faz tempo que não vou nele. Não é que esteja ativo, eu botei o Avitab, tá lá no fórum da Xperia. Você bota Avitab A350FF, você pode baixar o Avitab pra cá. Então eu tô com o Avitab aqui já integrado, né? Como eu tenho o Navigraph também, aí ele fica aqui pra mim, ele me dá as cartas aqui na de Brasília. Mas é o Avitab. Aqui eu consigo botar as cartas, consigo botar. Botar as cartas daqui, eu consigo pegar minha navegação que eu fiz. Claudir, valeu pelo follow na Twitch, tamo junto, valeu, brigadão. É isso aí. Aqui tá minha navegação que eu gerei no Sim Briefing, tá vendo, do voo. Então eu botei todas as informações aqui, é bem legal, bem, vale bem a pena também você botar, quem tem 350, colocar o Avitab, tá? Pedro Raso, conheço o Grande sim. Tive o prazer de conhecer o Grande. O mouse, o Gold está perguntando aqui sobre o mouse na Twitch. Ele fica assim quando eu passo nessa página do próprio avião, tá? Eu venho pra cá e já fica assim direto. Nessas páginas que são do avião, ele já fica assim, tá? O mouse fica nesse formato, já é do avião mesmo isso, tá? Vando Farias, quem quer ver a cara do Francisco Fortes, eu recomendo pesquisar a entrevista com ele, porque achei bom demais. Valeu, Vando, a entrevista foi bacana lá no canal do Golf Oscar Romeu, Edu, valeu. E futuramente eu vou estar, já falo pra vocês que estão aqui hoje comigo na live, futuramente eu já vou estar agora, esse mês ainda devo estar com webcam aqui, então vocês vão me ver bastante. Direto aí agora, a partir de agora eu vou estar com a webcam também, vocês vão estar me vendo pessoalmente. Vão ver que eu não sou um computador da Google falando. Isso é do avião, o Pipo respondeu, valeu, tá lá, é do avião. Qual é o meu parecer sobre o Microsoft Facebook 2020? Bom, divido a opinião de alguns, tá? Ele é um excelente print screen simulator,
ou o cenário simulator, como queira. Pra mim não passa disso, não. Até final do ano eu não vou migrar pra ele, não vou pra ele. Tenho ele aqui instalado, testei, não gostei e isso aí. E com Burgos, buenas! Hello! Hello my friend! How are you? Galera, não esqueçam de dar o follow na Twitch, por favor, ajudem o nosso canal na Twitch. Dá aquele follow bacana lá na Twitch, galera. Don't forget the follow, please, on Twitch channel. E o like no YouTube, é importante. Very good, and you, tudo bien. It's very good, my friend. It's perfect tonight, this night. It's not night on my simulator, but that's great. Great day. Valeu, Paz, pelo link da Twitch. Tá aí também, tá na descrição aqui no canal do YouTube. Também tem o link da Twitch. Quem quiser me seguir por lá também, tá lá, tá? Bom, 80 milhas pra descida. É a hora que particularmente eu começo a preparar nossa aeronave. Tá. A gente vai batendo esse papo aqui ainda e vamos ajeitando nossa aeronave para descida. Bom, infelizmente ainda não temos aqui um, como no 320 a gente consegue entrar no site, um browser por aqui, a gente não tem. E o Avitab também não tem browser, infelizmente. É uma coisa que já foi pedido lá várias vezes, eu já pedi duas vezes para o Avitab botar um browser aqui, dar um jeito de botar um browser para a gente poder pegar meteorologia, pegar essas coisas, mas não fizeram. Lembrando, já botei o link aqui, o Capa botou o link pra mim, valeu Capa Verde pela ajuda, do ADDS Weather.gov, vou botar aqui de novo, Metar, tá? Já vou botar na barra do Metar, vou botar o link total, você vai lá e acessa, é um site do NOAA, você consegue pegar Metar do mundo inteiro por ele, tá? Você faz tudo por ele, então eu recomendo muito o uso dele, tá? Vento em Brasília 70,6. Grupo de no... Eita, mudou tudo. Temperatura. Eita, mudou tudo. Eita, mudou tudo. Eu sou a moda antiga, gosto de anotar. Então temos 22 e 1020. Vamos preparar nossa navegação. Vamos que vamos. Vamos começar a inserir as coisas nesse momento. Tá, vamos tirar aqui do... Opa, eu voltei, errei. Vamos aqui em Initial. É Perf mesmo, perdão, Perf. Tá, vou clicar ali em Perf. Approach. Aqui na barra de Approach, tem várias barras aqui. Cruzeiro está agora. O Descent. Eu posso mudar a velocidade do Descent aqui. Vou deixar ele fazer sozinho, não vou mexer nisso. E o Approach. Então o vento ficou 0,70 com 6. E a nossa OAT está em 22 e o ajuste de altímetro 1020. No procedimento que a gente vai fazer, vamos já setar esse baro aqui. Vamos começar a pegar as cartas, já que houve uma pequena mudança então na nossa aproximação. Não aproximaremos mais para 29. Vamos para 11 da direita. Nossa, aquele táxi é monstruoso, mas não, vamos para 11 da esquerda, vai. Acho que estou offline, dá para fazer. Se tivesse online, teria que respeitar, galera. Então, fiquem de olho. A minha chegada com certeza mudou. Vai ser essa Welling aqui. Não vou mais para 29, vou para cá. Então vai ser a Welling. Já está separada. E a minha chegada vai ser a... Opa, carta errada. Back. Approach. Ele é esse Yankee da 11? É o Yankee? É o Yankee. A gente abre o Yankee da 1-1 da esquerda. Beleza? Então já vou separar. Onde é que eu faço agora a setagem da minha aproximação? Eu vou em Niche. Eu vou aqui em Flight Plan. Tá? Ou eu clico nesse Brasília aqui. Ou eu posso clicar aqui embaixo. Tá vendo? Runway. 11 da esquerda. Approach. Vai ser o LS Yankee. Via. Luvila, só confirmar, é via Luvila,
A estaca que eu vou refazer é o L2 alfa, transição, full cap. Tá lá, full cap. Ficou em amarelinho. Vou dar um type on flight plan e vou dar insert flight plan. Pronto. Vou conferir agora com a minha navegação. VUCAP, Welling, Bravo Romeo 022, depois o Bravo Romeo 33. Vou descer aqui, VUCAP, Welling 22, 33. Aí eu vou entrar em Lúvila. Lúvila já é a nossa aproximação. Lúvila, Movido. Vamos lá. Lúvila, Movido. Opa, botão errado. De bude e tô na pista, beleza. Vou checar só aqui as restrições. Tá vendo esse onde tem estar aqui? Uma restriçãozinha que ele botou, que ele tem que cumprir, né? Então vamos ver se tem alguma ETO below. Tem aqui em Welling, ETO below 240. Vamos conferir aqui, lembra como eu falei? Welling, constrain, out. Tá lá o Welling, ETO below 240. Não vou mexer, né? No Boeing a gente fica amarrando a altitude porque não tem essa opção. Ele passa muito alto. Esse aqui já me programou para passar mais baixo, então tá lindo. ETO above no 22. Só eu vir aqui já clicar no Bravo Romeo 022, tá lá. 130 ETO above, perfeito. E no 33, só clicar aqui, 100 ETO below. Beleza, e depois é Lúvila no 70, ali da 60. Opa! Então a gente bota aqui ETO above 060. E para não ter problema, a gente passa na altitude aqui. Pronto, acabou. Return. Beleza, tá lá setado, já conferido. Vou agora na página de nave, posso vir na página de nave aqui, ILS, mas aqui não vai estar aparecendo, aqui se eu quiser digitar eu vou ter que inserir manualmente, tá? Eu venho aqui agora, nav 8, tá lá, não entrou ainda por quê? Eu executei. Não tem problema, ele vai entrar, entendeu? Mas eu posso vir aqui prematuramente e digitar. Epa. Pronto. 108. Aqui é automático, ele dá. É um outro bugzinho que dá, ele tá dando uma proa estranha aqui, mas ele pegou lá já, tá? IBR, eu posso botar aqui IBR. Índia Bravo Romeo. Pronto. Mas teoricamente ele vai se setar lá, tá? Vai se ajustar, não me preocupo com isso não. Beleza. Já conferi, tá lá setado, pronto. 10:30. Vou fazer isso aqui, beleza, tá? Tô no 4, no 400, voando tranquilo. O checklist está completo. Landing leg já foi feito, que seria a nossa página do BVT. Brakes do Vacated, que não funciona aqui. Barrel Half está setado, é 1020. Já pego aqui, já coloco aqui então. E volto para standby. É um truquezinho do Airbus. No Boeing eu boto ali embaixo. Aqui no Airbus não tem. Tá esse truquezinho. E é isso aí. Semana que vem esse capa ver. Semana que vem com as câmeras vocês vão conhecer o Kevin James brasileiro. Nem tanto, capa. O Claudio também usa esse também, muito bom. É recomendável, cara, demais. Pedro mora em Brasília. Tem um CB formando aqui perto da de casa. Aproximações das duas cabeceiras 11. Vamos pegar uma chuvinha de leve. O que é aquele W no FCU? Esse W aqui é meu bird, ele me dá o flight path, é o FPV, tá? O flight path vector. Ele aparece aqui pra mim, ó, quando eu aperto W, tá? Aqui é o LS normal do ILS, né? E aqui é o W, esse, o flight path vector. Bulls, sou piloto na vida real, sim. Tenho na aviação desde 1996.
96. Alguns aninhos aí de aviação já nas costas. Eu escolhi essa rota, que era uma rota não muito longa, também não muito curta. É uma rota legal, tranquila de fazer. Então tá ali, já estamos passando o VUCAP no bloqueio, vamos já iniciar a descida. Lembrando que ele, como na família Airbus, ele não desce sozinho. Entrei novinho. Tá, já vou deixar aqui selecionado. 10 mil. Depois eu seto de novo lá pra baixo. Lembrando no Airbus, galera, assim, quando eu puxo, tá? Aqui quando tá com a mãozinha empurrando, é que eu vou empurrar pro avião. Quando a mãozinha fica cheia assim, é que eu vou puxar pra mim. No Airbus a filosofia é, se eu empurro é do avião, se eu puxo é meu, né? Então eu quero que o avião, você fala pro avião quem tá mandando. Eu quero que ele mande e eu vou empurrar pra ele. Tchau, é teu, se vira, se ajusta aí, eu não tô nem aí pra você. Ah não, eu quero mexer nele agora, quem controla sou eu puxo o switch. Simples, não? Ah, o autobrake. Como ele não tem BTV, né, conforme falado, eu tenho que girar nesse knob de fora. Tem dois knobs aqui. O brake in action, tá vendo? Eu tenho o de dentro e tenho o de fora. Aqui, vocês vão ver que apareceu o brake low, brake 2, brake 3 e o brake high. O primeiro clique seria para fazer o BTV, ajustar de BTV, eu apertaria aqui embaixo onde está a RTO Armor aqui, seria o meu BTO. Não está funcionando, então eu vou pousar aqui, eu tenho que fazer alguns cálculos, teria que ver tabela que não existe. O pessoal fez aí no xplane.org algumas tabelinhas de Excel para você fazer isso, mas não tem todos os aeroportos. Como Brasília eu sei que eu vou livrar na última, cara, meu brake vai ficar em low aqui de boa, entendeu? De boa na lagoa, que coisa, eu uso manual brake, tá? Quando eu cruzar o meu top off descent, que é essa setinha branca, eu vou dar para ele descer. Eu vou empurrar para o avião e falar, cara, se vira que eu não quero trabalhar hoje. Estou voando. Antes disso, então, vamos completar o nosso checklist do descent preparation, tá? Baroset e can status memo check. Foi checado, tá? Não temos nada demais, nada aqui no normal. Recall, segura por 3 segundos, recall all, nada. Tá lá. Setado, tá? Não temos nada aqui. Então, posicionar aviate space já foi setado também, já veio aqui, já foi checado as frequências, tá tudo lá certinho, beleza, sai daí. Second air flight plan page, a gente não trabalha, não tá aplicável aqui, não preciso fazer. Auto brake required, tá lá. Lembrando que se a pista for curta, 3 para cima. Anti-ice required não é necessário. Before descent checklist completed, descent checklist is next. Mic off. Mic on. Diego, acho que sim, Fonseca, nome não é estranho. Reduziu, hora de descer. Throttle idle, descent. E lá vamos nós descer. Valeu pelo follow, Y33, tamo junto no Twitch. Não lembro Fonseca de nome, é tanta gente, cara, que de nome assim a gente não... Captain Person Overhead, algum checklist pode ligar? O Claudio tem sim, tá? Eu expliquei no iniciozinho, mas eu explico de novo agora, não tem problema nenhum. É esse switch aqui que você tá falando, né? Fez uma pergunta interessante. Aqui é evacuação da aeronave, tá? Aqui, se alguma coisa acontecer, tiver que pousar em emergência, é por aqui que é comandada a evacuação. Eu abro esse switch e aperto esse botão, tá? Quando eu boto aqui em Captain, somente o capitão, alguém aqui da cabine ou o primeiro oficial, quem estiver aqui na cabine, pode comandar a evacuação. Esse Cap Person
que são os comissários lá atrás. Então, quando eu boto aqui, eu estou indicando que os comissários também podem iniciar uma evacuação, tocar o alarme de evacuação. Tá? Ele pode fazer isso, eu seleciono por aqui. Tá? Então, isso que quer dizer, deixa ele aqui em Captain and Person, que ele, lá atrás eles resolvem o problema, qualquer coisa que eu vou estar fazendo checklist aqui na frente. E esse botão de warning off, de horn off, é quando a gente aciona a evacuação, uma buzina medonha. E aqui a gente aperta aqui, cancela essa buzina dentro da cabine, para que a gente possa fazer o checklist da devida pane, da devida evacuação completa. Tem um checklist para evacuação da aeronave. Então a gente checa por aqui, a gente faz aqui, tá? É para isso que serve esse switch. Beleza? Espero ter sanado a dúvida. Cara, uma galera da Gulf para Emirates, para Qatar, tem muita gente voando por aí. Mundo afora. Desvio de bússola. Eu vou até ver esse canal, depois eu vou dar uma olhadinha lá, Diego. Depois eu vejo sim. Legal o projeto, Diego. Vamos ver. Na vida real que eu tenho voado atualmente, um monte de coisa, cara. Executiva é complicado. Você voa tudo e um pouco, tudo e mais um pouco. Bulls perguntou. Bom, galera. Estamos descendo. Tá? Nesse momento a gente não tem muito o que fazer, aproximando de 28 mil pés, cruzando 28 mil pés. O Wellington está de 24 abaixo, ele vai cumprir, já está fazendo tudo para cumprir ele mesmo. Aqui a gente não tem uma coisa interessante, tá? Uma outra explicação. Tá vendo aqui? Vocês lembram que eu mexi em Wellington? Quando eu mexi, eu estou descendo muito rápido, ele fez esse D aqui, tá? É onde ele vai acionar o meu... No 320 da Fly Factor, às vezes no 19... Esse aqui é o meu Approach Phase Activated, tá? Tem vezes que ele fica lá na final. Então, nossa senhora, é punk. E aqui ele me deu que ele vai começar a fazer meu Approach Phase Activated. Vou até botar aqui pra vocês verem. Ele vai fazer meu Approach Phase. Eu posso acionar o Approach Phase, tá? Por aqui. Clicando aqui eu aciono meu Approach Phase, como no painel do Airbus normal. Ou... eu deixo ele passar em cima dessa bola com esse D no meio. Pode ver que não vai ter outra, tá? Eu vou girar aqui as legs. Ele não vai ter outra com esse D no meio, esse deceleration. Tá vendo? Ele tem várias que são restrições de velocidade, ele vai passar ali os fixos, mas com o D só tem um. Ele indica que onde ele vai fazer o meu approach phase. Tá? Ele vai antecipar demais da conta. Eu não tenho o que fazer. Em alguns Airbus ele até faz bem depois, fica muito na final, então às vezes tem que ter cuidado no 19 e no 20 da Fly Factor, você tem que estar sempre antecipando, no real também 19, tem que estar sempre antecipando esse Active Phase, né, Approach Phase. Aqui, como o avião é muito grande, cara, são 65 metros de asa, 66 metros de asa. Ele é todo em material especial, esse motor tem mais potência do que... É um bruto. 84 mm de empuxo.
Então a gente deixa, ele pode deixar ele acionar. Só que ele, ah, aqui eu tô com 320 nós, eu vou cruzar daqui a pouco 10 mil, ele vai desacelerar, eu vou entrar na velocidade, eu tenho restrição de velocidade aqui, segunda carta, deixa eu ver, opa, abri errado. Segunda carta tem restrição de velocidade, tenho aqui 220 nós. Então ele tá fazendo esse approach phase aqui bem antecipado para que eu cumpra essa restrição de velocidade aqui no 220, com 220 nós. Eu quero ver ela, eu venho aqui nas restrições, tá? Constrain. Qualquer uma aqui, é lá no 33 mesmo, beleza. Aqui, speed, tá vendo? 220. Eu posso tirar ela como posso manter. Eu vou manter uma restrição da carta, vou deixar. E é por isso que ele fez esse approach phase aqui, entendeu? Bem antecipado. Então a gente tem que ficar de olho nisso no, em relação ao Airbus, que às vezes no 20 você pode ficar numa situação bem, bem incômoda, tá? De ficar no teu approach phase. Então fica cuidado aí. Fica a dica para vocês também fazerem esse, ficarem de olho, tá? Acha que eu sou piloto do Neymar? Não, não sou piloto do Neymar. Ai, ai, eu moro na Flórida atualmente, o piloto do Neymar tá morando na França. Eu tô na Flórida. Não sou piloto do Neymar, infelizmente. Cauê Peter, prazer assistir a sua live. Valeu, cara. Eu agradeço. O prazer é meu de ter, tá, poder estar tá compartilhando com vocês, tá? Nesses momentos, nessa live. O prazer é inteiramente meu, tá? Na minha opinião, o Cauê fez uma pergunta legal. Isso é uma coisa, eu vou até antecipar. Pipo. Pipo vai ficar bravo comigo, mas eu vou fa falar. Eu tava conversando com o Pipo. O Pipo tem me ajudado bastante no canal, o Marcos Paz. E a gente tava pensando, eu vou fazer, começar a fazer um, eu vou fazer uns podcasts, tá? Com pilotos também, amigos meus, às vezes só comigo, conversando sobre aviação, sobre simulação, sobre uma série de coisas. E um dos temas vai ser exatamente esse aí, Cauê, que você perguntou nesses podcasts que a gente vai conversar. Por isso era da câmera, a gente vai conversar, vou estar na câmera, você não tá me vendo nesse podcast aí. Mas a minha ideia é realmente falar isso, cara. O que eu posso falar para você, opinião no mercado nos próximos anos, no Brasil, é a incerteza ainda, né? Mas é um mercado de incerteza no Brasil. Mas no podcast aí que eu vou lançar essa semana que vem, essa semana ou semana que vem, eu vou estar falando mais sobre isso, trazendo mais informações exatamente sobre esse assunto inicial aí com vocês, pra gente conversar sobre a aviação de forma geral. Um bate-papo bem descontraído, regado a cerveja, uísque, vinho, água, suco. Bate-papo, galera. Sem simulador, sem nada, a gente vai sentar e bater papo. A ideia é essa. Sos piloto, sim. Sou aí. Nico, I don't know. English, Spanish. What do you prefer? It's your choice. But yeah, I'm a pilot. Commercial Pilot, Airline Transportation, ATP. Cláudio Fonseca. Acho que não me é estranho. Só gente boa no canal. Grande Rafael Leite. Boa noite, meu amigo. Tranquilo? Tem acompanhado seu canal aí, viu, Rafael? O The Old Simmer, galera. Um canal aí parceiro nosso. The Old Simmer. Dá lá o joinha no canal dele também. Se inscreve lá no canal dele. Ele vai ativar o Approach Phase. Tá vendo? Tô chegando. Deixa eu botar aqui pra vocês verem. Perf. Ele vai entrar sozinho quando eu passar aqui em cima. E a velocidade vai reduzir drasticamente. Olha lá, ativou. Deixou de ficar branco, tá? Ficou cinza. E a velocidade caiu. Eu estou indo agora para 140 nós. Ele já está indo para a velocidade approach. Tá? Para eu cruzar aqui a 220 nós, eu não vou mexer, não vou tocar em nada. É a galerinha boa, Diego. Eu faço isso aqui, cara. Eu não tenho, não vejo. Isso aqui para mim é aquilo que eu sempre falo.
não é o Gaspareto, como diria o Crescente. Eu não tenho pano preto, eu acho que a aviação tem muito pano preto na aviação real. Muita gente faz muita coisa. Esse canal é um canal que eu foco para o pessoal dividir o conhecimento que eu tenho, né? Dividir o conhecimento de aviação e discutir sobre isso com a galera de forma, pô, gratuita, ajudar todo mundo a crescer, desenvolver aí. E já vi muitas pessoas que começaram no simulador aqui comigo, conversando nesses bate-papos aí, em grupos de aviação que eu tinha, em VAs, em Virtual Airlines, que hoje são pilotos realmente de airlines aí mundo afora e até no Brasil e mundo afora. Então esse é meu maior prazer aqui, é ver esse pessoal que começou no simulador e hoje tá partindo aí pra, já tá na aviação comercial. O melhor exemplo disso é o grande amigo Rizali, que tá aqui, faz parte, tá aqui no meu canal também, grande amigo Rizali. É, Rizali com 2i, o canal dele na Twitch. Vão lá dar um follow também no canal dele, por favor, galera. Canal gente boa, cara, gente boa, amigo, voa na Azul. E o Rizali começou no simulador só com a gente, já voava, né, porque ele começou aqui, lembro. E cara, pra mim ver ele aqui é hoje na Azul voando, pra mim é um grande prazer, entendeu? Pra mim é um grande prazer tá nisso aqui. Grande Peterson! E aí, meu amigo? Tamo junto, papai. É isso aí. Cadu perguntou se eu vi o MD-11 e o Beluga. Sim, eu vi. Tá, assim, o MD-11 já tá na lista aqui do Papai Noel. Já vão 2 anos de projeto, né? Primeiro ele tem que sair do papel. Peterson, tamo junto, meu amigo, sabe disso, tá no coração. Daqui a pouco eu tô lá no canal. Vando tá falando que o Microsoft Flight tá parecido com o real. Eu não acho, tá vendo? Ele antecipou muito. Vou ter que dar uma aceleradinha aqui, senão a gente vai. Tivesse online aquilo que eu falei, lembra? Antes de eu falar, vou fazer o procedimento. Depois a gente vai de novo no chat. Puxei pra mim, vou botar 220. Ele antecipou demais. Eu fui mexer, ele antecipou demais. Tem que ficar muito esperto na hora de fazer esse evento. Não mexe muita coisa que ele se ajeita sozinho, entendeu? Já descendo até 6.000. Speed auto constrain. Ok. A passando na restrição. Então assim, eu não acho que o Microsoft Flight esteja cada vez mais parecido com o X-Plane. Já fiz uns testes e não gostei, cara. A física dele é um FSX disfarçado. Thrust Decel, Descent. Não curti muito, não. Diego, compartilha dessa opinião, Diego. Assim, é muito complicado hoje. Tem muita gente que ainda faz pano preto na aviação, cara. É uma coisa que eu não concordo. E o intuito daqui é sempre ajudar o próximo. Tá ajudando a galera aí a engrandecer o conhecimento, né? E a minha filosofia sempre foi essa. Conhecimento não se esgota, ele se multiplica. Então, o que eu ensino pra vocês aqui, eu ensino pro meu filho, ensino pra todo, procuro ensinar pra todo mundo. Pros meus ex-alunos, pra todo mundo. Então pra mim é sempre um prazer e uma honra, tá? Descent checklist. Nesse avião tá em 10,000. Vamos esperar 10 mil chegar. Estamos chegando, já vamos cortar aqui a landing lights. Acabou pro passageiro. Acabou o passeio pela cabine.
começar a tirar aqui, o range já está em 40, beleza. Quando eu passar a restrição de 220, eu vou largar na mão dele de novo. Já vou começar a sujar um pouquinho esse avião, para vir trazendo ele, tá? Vou ligar o nosso Flight Back Vector. Eu, hein? Espero muito que melhore, Wando. Espero muito que melhore, tá, galera? Vamos torcer e rezar para cruzar os dedos para que melhore. Lembrando, mais uma vez, não deixem de dar o like no, aqui no YouTube. Dar o follow lá no canal da Twitch. Tá? É importante fazer o canal crescer. E para essa semana, para outra, eu vou estar aí com os podcasts, conversando com a galera da simulação. A galera da aviação real, da simulação. Vamos tentar juntar todo mundo num canal só. Essa é a... Pô, Valnei, valeu, isso aí é uma coisa que eu sempre falo e sempre digo e sempre faço, entendeu? É, o conhecimento ele nunca vai se esgotar, cara, ele vai se multiplicar. Lohan, valeu pelo follow na Twitch, tamo junto, parceiro. Então, o conhecimento é, eu sempre falei isso e repito isso, falo isso pro meu filho, ensino isso pro meu filho, meus filhos em geral. Tá, o conhecimento ele nunca vai se esgotar. Largando pro avião, 1, 2, 3 e tchau. O conhecimento nunca vai se esgotar, ele vai sempre se multiplicar, tá? Cara, a primeira coisa que eu falo sempre na aviação é que a gente nunca chega a lugar nenhum sozinho na aviação. Um piloto sozinho não é nada. Ele tem uma equipe de manutenção por trás, ele tem uma equipe de CTM por trás, ele tem um mundo por trás dele. Discordo do que foi dito aí por algumas pessoas que piloto comercial é como o chefe que só dá assinatura no prato, não é assim. Ah, tem a mão de todo mundo e não vou gerar polêmica no canal, a ideia não é essa, gerar polêmica, mas todos entenderam o que eu quis dizer. Cara, um piloto é um conjunto, a aviação comercial, a executiva, seja que for, é um conjunto de coisas. Não é só o piloto, óbvio, não é só manutenção, não é só administrativo, é o conjunto. Se o conjunto, se a engrenagem não roda, o conjunto não roda. O piloto não decola, a manutenção não trabalha, a administração não administra. Então é o conjunto de coisas, né? Todo mundo tem que estar na mesma sintonia, rodando na mesma RPM. Se alguém destoar, vai ficar ruim, entendeu? Speed break. Passei Luvila. Tô na carta. Luvila. Ah, por isso Luvila aqui era 7. Ah, indo pra 6,5. Beleza, 6,5. Ixi, passei. Tá bom, fica 6 agora, vai. Um pouquinho mais baixo. Desacelerando, flap 1, speed check, flap 1. Galera do chat, volto já. Muta aí, senão eu tô na tua live. Tamo junto. Galera, vai lá dar o follow também no canal, dá o curtir lá no canal do The Old Simmer, Rafael Leite, gente, amigaço de longa data, gente finíssima. Primeira quadrada fazendo umas livezinhas lá, bacana, curtindo os aviões velhos que ele voa. Se botasse hoje, tava fazendo uma live com a Antonov 24, meu Deus do céu, o que que era aquilo? Flap 2, speed check, flap 2. Luvo dele é 6,5, tô 500 pés abaixo, tô ciente. Flap 2, minha tela tá escurecendo, o que o piloto vai desmaiar? Sono. Speed break close and arm.
below 10,000, exterior lights on, seat belts on, fly data set and barrel half set, vou setar logo aqui, 1020, 1020, 1020, 1020. Approach checklist below 10,000 complete. Next, descent monitor, rating check, speed brakes as required arm, if is required and holding pattern set, check. Next. Completed. Precision approach. Initial approach já foi. Já foi feito. Approach button. Standby. LS. Standby por approach button. Esse avião é aquilo que eu falei no início. Vou falar de novo, repetir. É um avião que ele não foi feito para voar single pilot. O checklist inteiro eu adaptei, os manuais dele que eu consegui foram adaptados para a nossa rotina no simulador de single pilot. Então a gente acaba emendando, embrulhando e passando por cima de algumas coisas, volta depois de novo aqui, faz ali, mas ele não foi feito para isso, tá? Ele não é feito, já vou deixar logo os luzes acesas, ele não é feito para single pilot, então a gente rala aqui para fazer single pilot, galera. Localizer alive. Approach. FMA check, mensagem. Lockstar. Lock capture. Capture set. Glide slope, standby. É a próxima. Já tá descendo para 6200, linda. Eu setei o baro rapidinho. Não, olha que coisa. 270. 2500. Check. Glide slope alive. É 1020. É, tá precisando não fazer a transição correta. Daqui a pouco ele para de piscar. One dot above. Flap tudo acertado. Gear down. Glide slope start. Da slope catcher setando agora a arremetida, 6.000 pés, setado. Flaps 3. Rafa, tamo junto, vou botar você no parceiro aqui também, já te boto teu canal aqui, acho que tinha até. É que eu boto agora, tô fazendo dupla streamagem, aí não tá aparecendo, mas depois eu vou adicionar lá. Tamo junto, parceiro, sabe disso. Glide slope catcher flap 2 está setado, auto brake setado, EKN page set, flaps full standby, flaps full, speed check, flaps full. Flaps full set, down 3 greens, flight parameter check, normal, landing checklist. Autopilot, standby, aqui já é pro landing, lá no flare, essas coisas, a gente não vai fazer essa parte, a gente não faz, que não tem como fazer e ler.
Mas tá completo, landing checklist. Flaps full set, speed brake low, down three greens, check set spoiler arm. Let's go, continue approach. Lights on. Terrain. Esse é um bug desse avião, fica dando terrain. Não tem porque dar terrain, tá vendo? Tá bem aqui, a gente vê se é um bugzinho, bugzinho. Deixa eu fazer o pouso, daqui a pouco eu tô no chat, hein? Mic off. Mic on. 1000 stabilizer approach set, stabilizer approach, continue, missile tudo set. Tá ficando escuro de vez em quando. E aí, 500. Manual flight. Vamos agora pro Deus nos acuda, seja o que Deus quiser. 400. Manual flight. 100 above. Terrain. 300. Tem mano real, um papel diferente do outro. Que deixa alto sempre. 100, 90, 80. Think rate. Think rate. 40, 30, 20, 10, 10, 10, 10. Reverse green, speed brake, decel green. Manual brake. Esse avião gosta de flutuar, tá, povo? Tá vendo o autotrim já vai rodando? Vai se ajustando para neutro. Antes de eu fazer o after landing, deixa eu dar logo o replay. Tô offline mesmo, como foi no tutorial. Ah, vou encostar lá, depois a gente faz o replay. Tirar o reverso olhando para frente. Checklist, né? After landing checklist. Spoilers. Disarm. Flaps. Zero. APU start aqui, strobe off, alto, wings off, landing gear off. Off, sensor já está setado, vamos fazer o checklist. APU on ST, start APU. Standby para APU available. A tela ficou escura para vocês também, cara, que engraçado. Aqui como referência, cara, que ele tá taxiando por aqui, eu mantenho aqui, do lado desse knobzinho aqui. Tá um pouco à esquerda do knob, eu consigo estar na centerline. APU available. APU
bleed and APU generator. Anti-ice off, is required. Nose light set, taxi. Opa, é pra baixo, taxi, faltou um clique aí. O zoom ND, lembra, dou o zoom no navigation display, aparece esse mapinha aqui pra gente. Eu vou taxiar até esse pátiozinho que tem bem aqui na Delta, onde a gente para essa criança. Completo, peak temperatura monitorando, tá normal, não precisa nem ligar o brake fan. Tá lá. Completo, next page. Afterland checklist complete, parking is next. Standby para parking. Coisas curiosas sobre o avião, dificilmente ele faz single engine, tá? O táxi. Tá, ele não vi ninguém fazer até hoje single engine táxi com ele, é sempre dual engine. Ele é muito grande, então se eu tivesse que me locomover com ele, é muito pesado também em algum aspecto, na hora de andar no chão, o avião não é feito para estar no chão, é feito para estar voando. Então, single engine táxi a gente não faz. Vou encostar ali nessa, numa dessas remotas aqui do lado, e a gente faz o nosso replay. Fazer o secure e a gente faz o... Não vou nem cortar o motor antes de eu cortar, porque senão dá zica pra todo lado. Lembra, a roda tá um pouco atrás, passou, eu vou girar. Vou entrar nessa posição aqui, vai. Taxi light off. Lembrando que nesse avião a gente também obedece, todo avião a gente obedece praticamente aqueles 3 minutos de engine cooldown para poder fazer o corte dos motores. Vai andando, para não, parou. Teoricamente aqui eu teria que ficar mais 3 minutos parado com o motor aqui para poder dar outro cooldown, mas simulador, o motor é de graça. Os taclas estão off, estão aguardando só o balizador. Já tá chamando. Agora é por conta dele. Ok, shutdown. Foi o 1. Foi o 2. Beacon off. Seat bells off. E fuel pumps off. Esqueci. Se a gente desliga logo depois do pouso, tá lá. Fuel off. Parking checklist completed. Security checklist next. Beleza? Galera, aí aqui a gente faria, desligaria tudo ao inverso, né, pra desligar a nave, inverso que a gente fez. Tá, vamos ver o replay do pouso, dessa maravilha desse pouso, esse catrapo.
Galera, o checklist foi feito. Tá lembrando uma adaptação que eu fiz. Ele tá andando. Que houve, papai? Eu, hein? Andou. Lembrando, eu tive que adaptar. Essa aeronave não foi feita. Vamos dar, antes de encerrar nossa live, vamos dar uma passeada pelo chat que aconteceu. Pipo lindo, concordo com isso. Com o meu conhecimento, quando eu entrei pro Discord do Pipo, eu não sabia nada de simulação. Voava com a 2020. Ainda bem que conheci as pessoas certas, com muita paciência para me ensinar. Pipurinho, tamo junto, cara, é isso aí. Pedro Moraes, exatamente por isso não perco uma live. Muita gratidão, Comandante Fortes, eu que agradeço a vocês estarem aqui assistindo, por todo o conhecimento que você tem na iniciativa, todos os grandes pilotos e amantes da aviação. É aquilo que eu sempre falo, cara, o canal não é feito só para piloto, nem para amantes de aviação, é para quem gosta. É pra todos, quem tá aprendendo, que já tem experiência, pra tudo. Tamo junto, Rafael, sabe disso. Mas realmente sozinho ninguém voa, não. Ninguém voa, é uma equipe. Não vou entrar nessa polêmica, o pessoal entendeu o que eu tô querendo dizer, não vou entrar nessa polêmica, mas a equipe é uma coisa só, somos todos um só. Entendeu? Não tem diferença. Entre a pessoa que entra pra limpar o avião e o comandante na cabine não existe diferença nenhuma. Somos todos iguais. Esse é o ponto da questão. Sem a limpeza o avião não decola, sem a manutenção o avião não decola, sem o piloto a manutenção não trabalha. E é por aí que vai. Diego, é isso aí, a ideia é essa, tamo junto. Valeu mesmo, Diego, aí pela confiança, pela moral. Rafa, tamo junto, pode botar lá. Também tu tá aqui, não sei porque não tá aparecendo, você tá aqui também. Ah, Valnei, valeu, fiz o devido à posição do sol no simulador, valeu. Deixa eu dar uma... melhorou. É nuvem. Ah lá, melhorou agora. Ex-Enviro. Flutua, tá, Cadu? Ele flutua demais da conta, cara. Esse avião aqui... Ele flutua, ele tem muita asa, ele tem muita razão. Então, ele vem flutuando tudo que pode e que não pode, entendeu? Você faz o flare, se fizer o flare errado, você dá uma porrada, ou então ele vai flutuar até, você vai levar os jogadores pra cima. Ele vai flutuar, estolar, você entra com o nariz voando. Esse avião é meio punk. Anderson, tô usando X-Envara, acabei de descobrir. Valeu. O Valnei falou isso também, valeu, Anderson. Galera, é isso aí. Eu espero que todos tenham gostado, tá, dessa live, desse tutorial do 350. Eu espero que seja mais um tutorial útil pra vocês. Lembrando que mais pra frente aí nós vamos estar aí nessa semana ou na outra. A gente vai estar iniciando o projeto do podcast, tá? Vou estar aí com... Não vai ser só piloto, não vou trazer só pilotos pra esse podcast. Vou estar trazendo amigos da aviação virtual, da aviação real, tá? A gente vai estar trazendo todo esse material, tá trazendo esse material. Vou conversar sobre aviação com vocês. A aviação no mundo, como ela tá, como ela vai estar nos próximos anos. A gente vai trazer tudo isso pra vocês aqui, ao redor do mundo. Vamos trocar experiências, entendeu? A ideia do canal vai ser exatamente essa. Mas a gente vai fazer sim esses podcasts, vocês vão estar fazendo. As próximas lives também vou trazer outros aviões de novo. Vou voltar com o 737 de novo pra vocês. Trazendo de volta o 737, né, pra vocês aí, as lives com o 737. Galera, é isso aí. Bom, eu espero que todos tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like de vocês no YouTube. Deixar o
follow lá na Twitch, tá? É muito importante. Pra mim, é um prazer ter todos vocês aqui. Compartilhem o endereço da live, quem quiser, quem gostou, compartilha. Ó, o piloto com frio fica batendo o queixo, cara. Nunca vi estar com frio, por quê, filho? Eu, hein? Ah, é porque eu dei replay, bugou, quer ver? É isso mesmo, a temperatura foi menos 34. Deu da replay, a temperatura cai e o piloto fica batendo queixo. Não sei se vocês estão ouvindo aí. O piloto bate queixo quando fica muito frio. Bom, galera, é isso aí. Um abraço a todos, fiquem com Deus, até a próxima. Essa semana tem mais, semana que vem de novo. Tamo junto aí direto agora, o canal não para mais. E vou estar trazendo sempre conteúdo novo pra vocês. Deixem a sugestão de vocês aí no chat, nos chats, o que vocês querem, o que vocês preferem. A gente vai estar tentando trazer pra vocês informações da melhor forma possível. Valeu! Galera, uma boa noite a todos, fiquem com Deus, ótima semana e fui!